Created in 2016 in the city of Balneário Camboriú, the SPE UDESC Student Chapter é the Centro de Educação Superior da Foz do Itajaí. At the Santa Catarina State University, the SPE UDESC Retraining Workshop features a week of lectures, mind courses, and webinar, with the purpose of preparing young engineers for the job market and connecting the industry with the university. In addition, it presents market trends, new products, lines of research, and the development of technology. The four editions add up to more than 42 guests, 98 organizers, 668 participants, and about 39 sponsors and supporters. Idealized to provide experiences and learning for life, in 2021, the event revamped itself in its fifth edition to once again boost the professional careers of its participants and propagate positive impacts for society. In a totally online and free format, from our home to yours, allow the complete live broadcast of the event through SPE UDESC's website. In this edition, the event will have the presence of renowned national and international professionals from the oil and gas industry, as well as the support and sponsorship of companies from the energy sector. During the event, courses and giveaway will be raffled off, and at the end of the workshop, a general certificate of the event and a certificate of each mine course will be provided. In order to improve technical knowledge, the program has many courses that allow greater interaction and learning. Lectures that bring relevant content to the current context, and webinars, a relaxed conversation with the purpose to clarify all questions about the energy sector with different points of view of industry professionals. The 5 Petroleum Workshop SPE UDESC gains preeminence among students and professionals from the oil and gas sector, who seek to be inserted in an environment of knowledge exchange, innovation, and technology. With current and relevant themes, the event covers the entire oil and gas production chain, including downstream, midstream, and upstream. It also brings content that include renewable energy, with an overview of the energy transition, the new gas market and the challenges of onshore, international regulation, safety and well control, entrepreneurship, career management, and the expectation for the professionals of the future. Get ready for a complete immersion in the energy sector during 1 week, from June 7th to 11th. Energy transforms, moves, and drives the world. Welcome to the 5 SPE UDESC Petroleum Workshop. Senhoras e senhores, boa tarde, boa noite. É com grande satisfação que desejamos boas-vindas à última live do 5º Workshop de Petróleo SPE UDESC. O meu nome é Ana Júlia, eu sou a mediadora da webinar e a gente vai abordar sobre o tema as oportunidades após a graduação. Antes de darmos início à nossa webinar, eu gostaria de reforçar algumas orientações gerais. A primeira é que ao final do evento, a gravação das palestras e minicursos será disponibilizada na plataforma dentro do site. Por um período de tempo, quando o nosso evento se encerrar. A segunda orientação é que a sessão de comentários do YouTube ficará aberta ao longo da transmissão para a participação de todos. Todas as informações do evento estarão no site e nas redes sociais, onde será possível esclarecer qualquer dúvida. Então, visando a otimização e rapidez das respostas, nós temos esse chat por onde vocês podem interagir e mandar suas perguntas. Nessa edição, estamos apoiando a Associação Amor Pradal, que é uma associação sem fins lucrativos, que tem como missão promover a assistência, a integração e desenvolvimento dentro dos aspectos afetivo, social e cognitivo das pessoas com síndrome de Down. Então, durante o evento, ficará disponível um QR Code para a realização de doação e apoio a esta causa. Agora, eu gostaria de dar início ao nosso webinar. Como eu disse anteriormente, eu seria a moderadora, e apresento a vocês os nossos convidados. A Daniele Schneider,
que ela é formada em engenharia de petróleo pela UDESC. Ela se formou em 2020. Ela fez estágio na ANP, na Superintendência de Desenvolvimento e Produção de Campos Offshore. E hoje ela atua como engenharia de petróleo na Petromas. Boa noite, Daniela. Boa noite, tudo bem? Daniele, perdão. O nosso segundo convidado é o João Pedro Schneider Gauer, que ele é formado em engenharia de petróleo pela UDESC. Ele se formou em 2020 e ele atua como pesquisador na Fundação CERT em projetos de PDI, nas áreas de sistemas, cyberfísicos e visão computacional. Boa noite, João. Boa noite, tudo bem? Tudo certo. O nosso terceiro e último convidado é o Rogério Santana. Ele também é formado em engenharia de petróleo pela UDESC, se formou em 2019. E hoje ele atua como especialista em aplicações CAI na E3S. Boa noite, Rogério. Bem como eu gostaria de agradecer vocês por terem aceito o nosso convite e estarem aqui hoje. Para mim é uma honra poder entrevistar vocês, ex-alunos e já formados pela UDESC. E agora eu vou passar algumas orientações gerais e o formato e como vai acontecer a nossa webinar. Ela vai contar com uma mesa, ela vai ser uma mesa redonda e vai ser dividida em 6 rodas, onde cada roda vai ter uma pergunta e vocês vão responder elas e vocês vão ter um tempo entre 5 a 7 minutos para responder. Então, eu acho que eu já vou estipular uma ordem para vocês responderem e não se perderem. Pode começar com a Daniela, depois o João e o Rogério, tudo certo? Agora, então, vamos começar com a nossa primeira pergunta. Eu quero que vocês comecem se apresentando, falando sobre a trajetória de vocês, o estágio, o cargo atual também que vocês estão trabalhando hoje. Então, tá, boa noite a todos. Primeiramente, eu quero agradecer essa oportunidade de estar aqui. Geralmente, eu estava aí do lado de vocês, ajudando na organização, e agora eu poder vir aqui e compartilhar um pouquinho da minha experiência é muito gratificante. Espero poder contribuir com o pessoal que está se formando, a galera que está iniciando na graduação com alguma coisa, e se precisarem também um contato após aqui a apresentação, pode entrar em contato sem problema nenhum. Para quem não sabe, meu nome eu sou Daniele Schneider. Eu tenho 33 anos, não sou tão novinha como o pessoal que está aqui comigo compartilhando, né, esse webinar. Eu me formei agora, foi recentemente, né? Me formei em abril, no caso, mês passado, retrasado. Essa foi minha segunda graduação. A minha primeira graduação foi em administração de empresas. E atualmente eu estou trabalhando como engenheira de petróleo na operadora Petromais. Era o que? Era a apresentação? Tinha mais alguma coisa, né, que era para... Contar sobre a sua trajetória, o estágio. Antes da... Bom, toda a trajetória, né, minha trajetória é bem longa. Eu comecei a trabalhar bem cedo, desde os meus 14 anos eu trabalho. Então, antes, porque eu optei por administração pública, antes era justamente pelo fato que, bom, minha família ela não tinha condições de me bancar numa... uma graduação, no caso, que seria período integral, né? Então, eu tinha que optar por algo que eu pudesse trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Então, primeiramente, a opção que eu tinha, assim, que era mais acessível, era essa. E, na época, também eu trabalhava com comércio exterior. E comecei trabalhando na área de exportação, depois aprendi importação também. E só que após que eu me formei, eu vi que eu não tinha muito mais ali para onde crescer, para migrar, e eu comecei a pesquisar outros caminhos, outros rumos. E muito se falava nessa época de pré-sal, né? Naquela época, no caso, né? Quando terminei a administração pública, falava-se muito de pré-sal e tudo mais. Comecei a pesquisar, vi que tinha um curso em Balneário Camboriú, e foi aí que eu comecei a fazer de tudo para conseguir ingressar no curso. Na época também, para eu conseguir me manter aí, dependia de bolsa de estudos da universidade, então
O pessoal que me conhece sempre me viu na secretaria, né, então, porque eu, desde sempre, o resto é história, né, entrei uma vez na secretaria, nunca mais saí, era sempre como bolsista, e era isso que me ajudava a me manter ali, né, era o que, era esse trabalho, mas às vezes tinha que até procurar um trabalho extra, né, além da secretaria, além da bolsa ali, um trabalho extra para conseguir me manter aí, mas por fim, deu tudo certo. Consegui finalizar, não foi fácil, acredito que para muitas pessoas, muitos alunos aí não é fácil, porque além de você lidar com a parte que a gente está dependendo dos pais, a gente tem que lidar com a pressão que são as provas, temos colegas aí que trabalham na delegacia, se eu não me engano, né, ou tá atendendo ocorrências, e é algo bem puxado, acredito que era na madrugada, a pessoa ia lá, trabalhava, são pessoas assim que têm meu respeito, eu acho muito bacana isso, pessoas que se empenham ao máximo para conseguir alcançar o que querem. E aí após isso, quando estava já no finalzinho da graduação, eu consegui um estágio na NP, que foi muito gratificante, foi muito válido assim, para mim como pessoal e também para a parte técnica, foi ali que eu consegui ver o todo, né, porque a gente acaba que sai da universidade, a gente só está vendo, a gente sai muito técnico, vendo tudo algo específico, e ali eu consegui ver, assim, todo o planejamento de uma operadora, tendo contato ali com os planos de desenvolvimento que eles acabam entregando, apresentando para a agência, tendo contato direto com as operadoras em reuniões e avaliando o boletim mensal de produção, PAT-PAP e N coisas ali que foi muito bom. Ali também conheci pessoas que são assim, que levo para a vida, que hoje em dia considero como se fosse da família, pessoas muito bacanas que me abriram portas. E eu vejo assim, a NP ali como uma vitrine, para quem tem interesse em estágio ali, é uma vitrine, é algo muito bom. E após ali, eu logo consegui ingressar aqui na Petromais, que é onde me brilha os olhos. Amo trabalhar aqui, amo minha equipe, amo o pessoal aqui, e que também estou aprendendo diariamente. Confesso que a gente sai da universidade, a gente pensa que sabe um pouco, parece que cada dia mais a gente sabe menos, e tem que correr atrás, aprender com os desafios. E só que a gente tem uma equipe aqui muito boa que acabam, né, nos ajudando sempre que precisamos. Quando eu não consigo aqui, a gente busca fora ajuda. Não tenho vergonha de falar que não sei e vou atrás. O Rogério mesmo aí me ajudou um monte no desenvolvimento ali do meu trabalho, TCC. Ligava várias vezes para ele: ah, Rogério, não sei isso. E era simulação. E como ele tem muita facilidade com isso, ele me deu muita ajuda aí. Incomodei mesmo, e eu sei que estou devendo aí algumas cervejas para ele depois dessa. Eu acho que seria isso. Estou devendo. Eu acho que seria isso na minha apresentação, trajetória, mais ou menos um resumão, é isso aí. Beleza, acho que agora sou eu, né? Eu sou o João. Creio que hoje já muita gente aí que está assistindo não me conhece mais, né? A gente... sai da faculdade, tu já vê que a galera já vai mudando os rostinhos, né, e tudo mais. Falando da trajetória, eu sou natural aqui do interiorzão de Santa Catarina, bem no extremo oeste do estado. Antes da faculdade, eu fiz um curso técnico de automação industrial. Terminando o ensino médio, sempre bate aquela, tive bastante dúvida, assim, do que seguir, porque eu sou uma pessoa que tem interesse em vários assuntos, né, eu nunca fui, tipo, alguém que sabia de certeza o que queria, né, tem gente que já, no ensino médio, já fala, nossa, eu nasci para fazer isso, já tenho certeza, e eu, perdidão, cara, não sabia, e, por fim, eu acabei decidindo que eu queria alguma engenharia, apesar de matemática ser minha pior matéria na escola, mas eu tinha muito interesse pela área, né, e na época eu estava bastante em alta, especialmente a área de engenharia de petróleo. A minha primeira opção, para ser sincero, era engenharia química. Eu passei para alguns lugares em engenharia química, só que as aulas começavam no segundo semestre daquele ano, que era 2014, e eu optei em começar aqui na UDESC por não querer esperar, né, e por fim... acabei ficando, gostei bastante, acabei ficando, né?
E, bom, dentro da universidade, eu participei de várias, várias outras oportunidades que a universidade nos proporciona, né? Eu dei um semestre de monitoria de cálculo 2-3. Eu participei da empresa Júnior de Engenharia de Petróleo, fiquei 2 anos e meio lá. Foi, de longe, assim, uma das experiências mais significantes da minha vida, assim, sabe? Aquelas experiências que life-changing, né, que se fala, né? De realmente mudar a vida da pessoa. Participei do projeto Rondon, que também foi uma experiência rápida, né? São 10 dias de trabalho voluntário ali, mas que, nossa, são também, né, mudam a tua vida, né, mudam a cabeça, tu entra no programa lá e sai de outro jeito. Fora isso, eu, mais pro final da faculdade, consegui uma bolsa do Promi para intercâmbio. Fui pro Canadá, passei um semestre lá. E depois disso, eu retornei para cá. Isso era no meu 9º semestre, eu consegui a bolsa. Então, eu fiquei um semestre fora, daí eu voltei e tinha que achar estágio, né? E até é curioso falar que eu agradeço demais o workshop, porque foi no workshop que eu consegui meu estágio. Sempre vou ser grato, né? Porque é um evento maravilhoso. Até estava falando com o pessoal aqui antes, né? É um prazer enorme estar participando aqui como, dessa vez, como formado, né? Eu, enquanto estava na faculdade, não perdi nenhum workshop, porque sempre era um evento muito engrandecedor. Por vezes a gente se desanima da faculdade, né? Com as disciplinas e tudo mais. Então, ir para o workshop, estar em contato direto ali com profissionais renomados do mercado, né? Pessoal que traz uma visão prática, é sempre muito, muito animador, né? Dá um gás muito grande, né? Enfim, né? Eu voltei no intercâmbio e no workshop de 2019, foi inclusive numa mesa redonda, que depois da mesa redonda eu parei para falar com a Cindy, né? Acho que muita gente da UDESC já não conhece mais a Cindy, porque ela foi da primeira turma aí. Mas ela fez parte do capítulo também, foi uma das fundadoras, se não me engano, fez parte do Petrobol, do time do Petrobol, no caso. E, pô, depois do workshop, fui trocar uma ideia, tipo, a intenção não era nem pedir estágio, era só trocar uma ideia com ela mesmo sobre outros assuntos. Ela parou, olhou para mim, ô, João, tu tá, por acaso, tu tá procurando estágio? E aí eu falei que sim, e pô, aí o processo foi muito agilizado, eu já mandei meu currículo para ela, ela já me indicou pro chefe. Deu o quê? Umas 2 semanas eu já estava fazendo estágio ali na CERT. Então, fica a dica aí também, pessoal. Aproveite o workshop não só para acompanhar as palestras, minicursos, mesas redondas, mas não tenha vergonha de entrar em contato com as pessoas que estão aí palestrando e dando os minicursos e tudo mais, porque o pessoal está ali para compartilhar mesmo, então aproveitem, que isso é uma grande, grande oportunidade, assim, de fazer o tão falar do networking, né? Com certeza vai ajudar vocês. Acho que eu estou me delongando bastante aqui, mas depois eu comecei com estágio auxiliando na elaboração de propostas e projetos, que na CERT é um processo bastante demorado. Depois eu entrei no projeto que eu estou até hoje, que é o do desenvolvimento de um gêmeo digital, gêmeos digitais de equipamentos submarinos para a Petrobras. E agora estou atuando num segundo projeto também, comecei em fevereiro desse ano, que é de detecção e quantificação de vazamentos de gás usando imagens infravermelho. Então, bom, basicamente essa é a trajetória. Imagino que depois eu posso dar mais detalhes aí no decorrer das perguntas. E é isso. Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é Rogério, me formei aí na UDESC de Balneário, né? Sobre a minha trajetória, então, eu escolhi engenharia de petróleo meio aleatoriamente, assim, então, eu não sabia direito o que eu queria, só queria uma engenharia, porque as pessoas diziam que ganhava bem, então,
tentei engenharia de petróleo, porque na época teve o boom do pré-sal e tal, né? Então todo mundo queria fazer engenharia de petróleo. Aí depois entrei no curso. No curso, acho que o principal, assim, que eu entrei meio de primeira, assim, no segundo semestre, foi no pré-cálculo. Então, eu participei de algumas tarefas, assim, algumas atividades de extensão dentro da universidade. Acho que isso aí foi bastante diferencial, assim, matéria todo mundo faz, né? Então, um vai bem, outro vai mal, no final todo mundo tem diploma, né? Mas acho que o grande diferencial é você conseguir participar desse... da extensão, conseguir participar também de pesquisa, conseguir participar do capítulo, por exemplo, sempre dá umas experiências legais, assim. E ajuda também depois na hora de conseguir emprego, sabe? Nem que seja alguma coisa de... simplesmente porque você adquiriu alguma habilidade de comunicação, alguma coisa assim, mas é bastante importante. Então, participei 2 anos do pré-cálculo, espero ter ajudado um pessoal aí, se eu mais atrapalhei do que ajudei, desculpa. Ajudou, pode ter certeza. Que bom. Depois, um tempo, fui participar da pesquisa. A pesquisa era bastante focada na parte de engenharia de reservatórios e programação. Então, fiquei 2 anos lá na pesquisa. Publicamos, acho que alguns artiguinhos, uns 2 ou 3 aí, em conferência mesmo, mas deu boa. Consegui um TCC de graça por causa da pesquisa, então, se você não pensa muito lá na frente, vai te ajudar no TCC. Então, eu tinha 2 anos de pesquisa, TCC escrevi 1 mês, porque eu já tinha tudo pronto. Então, é legal também entrar na pesquisa e tal por causa disso. Então, dentro da faculdade foi isso aí. Aí, a hora que chegou no final da faculdade, foi bem naquela época do que teve boom de shale oil e shale gas. Então, o que aconteceu é que o preço do óleo caiu, não tinha emprego para gente. Então, eu fui atirando para tudo que é lado, né? Primeiro, acho que quando você chega no final da faculdade, vê aquela matéria do Carlos lá, que você pode ganhar dinheiro com coisas tipo ações e tal, você começa a ficar interessado. Então, a primeira coisa que eu fiz, eu fui atrás do... eu quero investir ali em Balneário, né? Fiz um estágio lá. Acabou que era alguma coisa mais voltada para vendas, assim, e pouco para investimento, e eu sou um péssimo vendedor. Então, eu tentava convencer os caras com, sei lá, com número, com conta, e a galera queria saber... ia mais no gogó do que nos números, né? Então, deu muito ruim a minha experiência com vendas, então eles tentaram e conseguiram, né? Eu fui para a parte de gestão ali, meio com dados, trabalhar com um pouco de Excel, um pouco de dados, um pouco disso, um pouco daquilo. Aí depois que acabou meu estágio lá, eu meio que achei interessante mudar de lugar, porque eu não achei que tinham muitas oportunidades com as coisas que eu gostava ali, então eu mudei. Aí eu fiquei mudei nada, eu me demiti. Depois de um tempo, então, eu passei um tempo dando aula online ali, acho que uns 2 ou 3 meses. Dá uma grana boa, por incrível que pareça, dá uma grana boa. Mas depois eu comecei a trabalhar na Whirlpool, também com dados, Excel, então passei um tempo lá trabalhando com KPI, qualidade, e lá eu trabalhava bastante com o pessoal do Global, então consegui desenvolver um pouco do meu inglês com isso, um pouco, eu digo bastante, assim, quase 100%, então ajudou bastante a trabalhar lá na Whirlpool, né? Depois de um tempo, novamente percebi que não tinha muita questão de eu conseguir ganhar melhor lá, pelo menos não na área da qualidade que eu estava, então eu mudei de novo. E aí eu procurei, comecei a distribuir currículos, no caso, pedir indicações para as pessoas, e aí eu consegui na E3S ali, eu fiz o teste para uma vaga de óleo e gás, mas aí por causa da minha experiência na Whirlpool, o pessoal meio que me redirecionou para uma outra área ali de qualidade, de um outro software que... É um dos maiores softwares ali da E3S e tal. E
por causa desse background, eles me colocaram para fazer teste por causa do inglês, comecei a fazer documentação, então... e aí, aqui estou. Essa é a minha trajetória. Bacana. Agora a gente vai para a nossa segunda roda, que a gente quer que vocês contem sobre o dia a dia, as funções e atribuições, o impacto direto do seu trabalho para o setor de óleo e gás. Bom, vamos lá. Começando aqui com essa rodada, segunda rodada de perguntas. Bom, falando aqui do meu dia a dia, eu trabalho aqui com a equipe de novos negócios, então a gente está, né, trabalhando com o futuro da empresa. A gente está focando no que a gente quer comprar, a gente faz os estudos de viabilidade econômica, a gente faz o levantamento de dados aí para que nossos diretores possam tomar as decisões, né, e que sejam necessárias e que seja positiva, né, para a empresa. O bacana disso é que, querendo ou não, aqui nessa área aqui é o que a gente abre portas, né, a gente gera empregos. Por exemplo, segunda-feira agora entraram 12 novos estagiários aqui e tem previsão para mais entrada, e isso é fruto de um projeto que eu iniciei logo quando entrei em agosto do ano passado. E, então, a gente já está na fase final desse projeto aí, já está dando seus frutos, abrindo muitas portas aí para estagiários, para novos engenheiros, para engenheiros sêniores, e aí é muito bacana, é muito gratificante ver a empresa crescendo assim. Eu fico emocionada, né, você vê, a gente é uma operadora aqui pequena, né, e com esse processo de desinvestimento da Petrobras aí, a gente está conseguindo dar uma boa crescida aí, e querendo ou não, contribuindo aí com o mercado de trabalho, né, aumentando os empregos. Eu acho que seria mais isso, assim, da minha parte. Da minha parte, é bastante coisa, assim, o trabalho aqui é bastante variado, e não também. Na verdade, assim, eu trabalho 100% no computador, né? Quando eu estava presencial, tinha reuniões e tudo mais que dava uma variada de ambiente, assim, mas hoje, no home office, só no computador, né? Fora isso, assim, o trabalho que eu faço aqui é bastante variado. Por ser trabalhar com projetos de PDI, né, pesquisa, desenvolvimento e inovação, a gente, digamos assim, trabalha na fronteira do conhecimento, né? Então, a gente sempre está trabalhando com coisas novas ou conceitos já conhecidos, mas em aplicações novas. Então, é um trabalho que ele exige bastante estudo, o que é muito bom. Desde que eu estou aqui, o tanto que eu estou aprendendo, assim, é absurdo. Seja novos conceitos, revisando coisas que eu vi na faculdade. Sempre tem uma parte, principalmente no início mais no início dos projetos ou no início de alguma etapa do projeto, que exige bastante revisão bibliográfica, que às vezes a gente se depara com um conteúdo que a gente não domina, né? A gente quer implementar no nosso projeto, mas não domina. Então, eventualmente, a gente precisa parar para estudar. Então, essa é uma das atividades, né? Estuda, faz um levantamento. A gente tem toda uma plataforma de documentação em que a gente documenta os principais pontos, a gente debate, a gente define o que vai usar. Depois a gente parte para desenvolvimento, de fato, né, implementação. Os projetos que eu tenho atuado são de desenvolvimento de software, basicamente. A gente não desenvolve software num nível de maturidade comercial, mas sim em nível de protótipo, né, para atender alguma demanda ali do cliente. Como eu trabalho com software, a gente trabalha com a linguagem Python, mais especificamente. Então, por exemplo, Python foi programação em si, né, a gente tem na faculdade. Eu tive lá, né, na época, as matérias de programação eram no início. Então, acabou que eu vi no início, depois usei pouco e basicamente saí da faculdade sem saber programar de fato, né? Tendo um pouco, assim, aquela
lógica da programação, né, se a gente, de certa forma, consegue manter, mas sem saber programar de fato. E simplesmente chegou um ponto que eu precisei implementar um conceito que eu vinha estudando, bem no começo do estágio já. Então, ali eu pude aprender a programar Python, né, que foi, assim, eu diria, um dos maiores aprendizados que eu tive aí. A programação é uma ferramenta extremamente poderosa, o Rogério com certeza sabe muito bem. E eu não sou nenhum expert, né, eu sei, digamos assim, o básico, eu sei me virar se precisar, e foco mais na parte de ciência e análise de dados, né, focando aí em dados de produção, né, de medição aí que a gente recebe do cliente. Então, isso foi um grande aprendizado, e é uma das coisas que eu mais faço aqui, que é, claro que é uma demanda que varia, nem sempre eu trabalho com isso, que nem eu falei, é bem variado, mas uma das coisas que eu mais fiz foi essa parte de análise de dados, né, pegar os dados de produção, de vazão, pressão, temperatura, propriedades de fluido e transformar, fazer todo um tratamento e transformar isso de modo que gere insights para o cliente, né? Então, e essa é uma área que eu descobri aqui na CERT e que hoje eu amo, assim, e é uma coisa que eu quero muito seguir, que é essa parte de ciência e análise de dados, e que além de eu gostar bastante, está bastante em alta, né? Então, é muito bom. E, bom, digamos assim, fora essa parte técnica, né, que a gente estuda, implementa coisas ali no Python, aos poucos eu fui assumindo um pouco, auxiliando mais no nível de gestão dos projetos, né? Nos dois projetos eu tô dando, assim, hoje a Cindy, que eu comentei antes, hoje ela é minha superiora direta, né? Que é bastante bacana, a gente se conhecia já e tá trabalhando junto. Mas eu estou auxiliando nessa parte de gestão bastante. Então, a gente trabalha muito com metodologias ágeis. Não sei se o pessoal aí conhece, imagino que... Eu acho que a gente vê na faculdade, se não me engano, na parte de... na disciplina de projetos. Mas nunca... Eu lembro que eu vi, mas nunca tinha aplicado. E aqui a gente trabalha só com isso, né? Metodologia ágil, Scrum, que é muito bom para projetos do tipo que a gente faz. Então... É uma metodologia de gestão de projeto que eu estou trabalhando bastante na parte, auxiliando, né, nessa gestão. E, de maneira geral, isso. E outra coisa que eu tenho feito bastante, como eu falei, eu não sou um programador expert assim, em programação, a gente tem no time, o nosso time tem uma equipe focada em programação e, querendo ou não, eles não têm conhecimento da área de petróleo, né? E uma das coisas que eu também consigo auxiliar bastante é justamente... prestando uma espécie de consultoria interna, né, em que eu auxilio, né, a criar os conteúdos que vão para dentro do software, ou melhor dizendo, do protótipo, e, né, eu dou sua consultoria, né, eu auxilio a gerar os conteúdos e como implementar esses conteúdos, né, eu não faço hard coding, digamos assim, mas eu presto essa espécie de consultoria. E, bom, no mais, no geral é isso, né, atividades que eu desempenho. Primeiro, eu não trabalho exatamente, na realidade eu não trabalho com óleo e gás, né, então, eu consigo quebrar essa pergunta para responder em duas partes, né. Primeiro, pela E3S, vamos dizer que metade do negócio próprio da E3S é de... óleo e gás. Então, legal de conversar com o pessoal, assim, que eu vejo bastante, que eles têm bastante projetos com bastante empresas grandes, inclusive, depois que eu entrei na E3S ali, eu percebi que, tipo, a empresa é muito maior do que eu imaginava. A gente não... Na faculdade, a gente ouve uma ou duas vezes falar disso, sei lá, em simulação de reservatório, e depois alguma coisa... quando for trabalhar com ANSYS, alguma coisa assim, você escuta E3S, ou Malisco, alguma coisa assim. Mas depois que eu entrei ali, eu vi que é uma empresa muito grande, assim. E a parte de óleo e gás, eles trabalham com bastante dessas empresas. A Sofia, que estudava com a gente na universidade, ela trabalha ali na parte de óleo e gás. É bem interessante, assim, porque é exatamente...
igual assim você vê nas matérias da faculdade, às vezes. É, tipo, tem derivada, tem integral, tem reservatório, tem equação diferencial, e daí pega, claro, tudo isso aí estuda, documenta, programa, assim, então tem bastante isso, é bem focado, a parte de óleo e gás ali. É, eu até quando eu fiz o teste para entrar, era para entrar nessa, acabei indo para o ROC ali. E agora falando do ROC, do software que eu trabalho, das coisas que eu faço, né, é meio que a indústria é mais geral, assim, não é tão vamos ver, nichado igual o petróleo. Então, a gente trabalha com indústria de mineração, com indústria de farmacêutica, com indústria de alimentos, as mais diversas, assim, porque o ROC, que é o software que eu trabalho, é um software de simulação de partículas. Então, como a gente consegue descrever qualquer coisa como uma partícula, então a gente pode simular qualquer coisa, assim. Então, o que eu faço ali, então, eu trabalho um pouco com um pouco na área de teste, um pouco na área de documentação, suporte, e um pouco na área de produção de conteúdo / modelos físicos novos para dentro do programa. Então, primeira parte de teste, basicamente, é pegar o software, o pessoal desenvolve alguma coisa nova. Então, eu tenho que testar mais com uma visão de engenharia, então é bem... Primeira, segunda, lei de Newton, ver potência, ver se a velocidade aqui está de acordo mais ou menos com o físico. Depois dessa parte de uma visão mais de engenharia, assim, ver se a temperatura está ok. Então, usa bastante transferência de calor, engenharia de materiais, por exemplo, essas coisas bem específicas, assim. E depois dessa parte, então, daí tem que testar um pouco ali da parte de integração, integrar um modelo matemático com outro, os botões da aplicação ali, então, apertar, ver se está funcionando, ver se apertar esse botão e aquele não vai quebrar tudo. Aí tem a parte de documentação, né? Então, entrei bastante... Eu acabei caindo de paraquedas nessa parte, porque quando eu entrei, eles estavam... atualizando essa parte aí, e aí eu meio que entrei para ajudar porque precisava, e como eu tinha aprendido bastante inglês lá na Whirlpool, e a documentação é toda em inglês, né, porque o software é internacional e tal, a gente acabaram me deixando meio fixo nessa parte, então eu trabalho com um material que a gente chama de workshop, que é o material que o cliente, o usuário, né, ele mesmo consegue ir lá baixar um PDF, um slide lá, que vai ensinando ele a aprender a mexer no software com exemplos práticos de engenharia. Então, eu acabo desenvolvendo essa parte de documentação. Então, tem que elaborar o que o pessoal ali chama de deck, ou caso, né? Então, tem um caso lá para montar, coloca uma geometria aqui, partícula ali, bota para rodar, analisa o resultado. Então, eu trabalho desde essa parte até passar para a parte de documentação e passar isso aí para o slide, é basicamente isso. E daí, a terceira área que eu trabalho é que a gente tem uma interface, vamos dizer, com solver, que o usuário ele pode programar os próprios modelos matemáticos dele. Então, ele quer um modelo novo de condução térmica, porque o modelo de condução térmica que tem ali a gente não gosta, ou a empresa dele tem um modelo de condução próprio, uma tecnologia interna que eles fizeram, e eles querem usar isso aí. Então, ele mesmo pode ir lá, programar isso aí, ele vai compilar, vai colocar numa DLL, o nosso software puxa essa DLL aí e coloca algumas coisas lá na interface gráfica para ele poder colocar, dar os inputs dos dados, né? E, então, nessa parte eu trabalho fazendo exemplo. Então, o que eu faço é, tem essa semana, esse mês, vamos colocar um módulo magnético. Agora, as partículas têm propriedades magnéticas. Então, vai lá eu estudar física 3, botar lá as equações de Maxwell para dentro do software, testar, publicar. Então, essa parte, assim, é bastante, é a mais teórica de todas, assim, deu
ter que pegar alguma coisa dentro da faculdade mesmo, programar e postar de exemplo lá para o pessoal. E essas são as atividades básicas assim, que eu faço. Agora a gente vai para a nossa terceira rodada, que a pergunta é a seguinte: quais disciplinas, experiências ou cursos extracurriculares que os auxiliaram no caminho que você seguiu e se encontra atualmente? Bom, vamos lá. De cursos extracurriculares, eu sinceramente gostaria de ter feito muito mais, ter aproveitado mais as disciplinas eletivas que tem na UDESC, mas devido ao tempo, né, questão de ter que dividir o tempo entre trabalhar e dar conta aí dos estudos todos, acabava que muitas vezes eu preferia reduzir o número de disciplinas que eu pegava durante o semestre, para ter um tempinho mais de folga também para descanso, e hoje em dia sinto muito falta disso. Gostaria também de ter feito, não fiz um intercâmbio ou algo assim, isso eu sinto muita falta, e espero assim ainda, né, quem sabe conseguir. E assim, até então eu não entendia, né, como eu migrei da administração e vim para engenharia de petróleo, não sabia como que a administração de empresas vai poder agregar, né, no que eu estou trabalhando agora, no que eu estou vivendo agora, como que isso vai poder me auxiliar em alguma coisa. E hoje em dia eu vejo que ela me trouxe muita, assim, como eu vou dizer, muita clareza de também organização. Aqui eu trabalho muito com prazos e datas e assim, são processos que requerem muito, são bem rígidos, né? Se eu perder um prazo, por exemplo, a empresa não vai estar participando de um leilão ou algo assim. Então, requer muita responsabilidade, disciplina, e organização. Questão das disciplinas da universidade mesmo, eu acredito que não tem uma específica, eu acho que são todas num todo, assim, que para mim, né, são importantes. Aqui eu estou vendo o processo, a avaliação de um ativo, você vê de tudo, né, você vê um todo, como diz o meu chefe, você não pode ficar olhando a árvore, você tem que olhar a floresta toda ali, né. A gente sai um pouco técnico olhando assim, não, passava um serviço, eu ficava olhando, não, vou fazer isso aqui, ficava olhando aquele ponto e acabava não enxergando o processo como um todo, e é o que ele mais chama a atenção aqui da gente, da equipe toda aqui, é mais isso. E aí, assim, outro ponto que eu acho muito interessante, que para mim foi bom, mas acabou que eu peguei bem no finalzinho da graduação, foi participar de pesquisa com a Fernanda Delgado, né, ela tem N pesquisas aí, eu acho até interessante os alunos que têm interesse em escrever, participar até de a Bruna Parisotto, ela tem um projeto junto com a Fernanda também, que ela posta N coisas no LinkedIn, acaba movimentando o LinkedIn, eu acho muito bacana isso. Então, sempre, se alguém tem interesse, entre em contato com a Fernanda, ela sempre tem algum projeto novo, algo que ela precisa, né, de alunos ali para trabalhar. E teve um caderno, né, que eu participei e que eu achei muito bacana, que você vai desenvolvendo a escrita, vai pesquisando, você vai tendo uma visão diferente de como está o mercado e tudo mais, como o que, né, pode vir ainda, o que pode acontecer. E eu acho bem interessante isso. Acho que seria mais isso. Bom, de experiências e cursos, acho que tem bastante coisa para comentar até. Eu comecei comentando a minha trajetória antes pelo curso técnico de automação industrial, porque eu fiz junto com o ensino médio, né? E quando eu fiz... Parti para engenharia de petróleo, eu até achei que não ia usar, né? Pareciam coisas totalmente diferentes, mas aí, de repente, tu se vê fazendo instrumentação e medição, sistemas de controle e automação, que são muito, muito relacionados com automação industrial, né? Então, foi um curso extremamente útil. Na verdade, sim, eu, querendo ou não, não tenho mais muita parte prática, mas... tem certos conhecimentos que ficam, né? E querendo ou não, tá no currículo, né? Então, inclusive, esse é um fator que pesou bastante. Quando eu mandei meu currículo para a CERT, a Cindy me contou que o
o chefe dela, que agora é meu chefe também, né? É, gostou muito e que se encantou quando viu que eu tinha automação industrial. Então, né, totalmente inesperado. É, acabou que eu não estou usando os conceitos de a parte que eu vi no curso técnico diretamente, né, mas é, querendo ou não, como eu falei, é um peso no currículo, né, e acabou ajudando bastante aí. É, outra coisa, né, imprescindível, né, todo mundo fala, todo mundo está cansado de ouvir, mas o inglês hoje é requisito mínimo para no mercado de trabalho. É, eu ia falar que eu fiz curso de inglês, né, que foi, ajudou bastante, mas mais que o curso de inglês, eu aprendi jogando videogame mesmo e vendo série, filme em inglês. É, e, assim, uma coisa que acaba... que eu acabei percebendo é que tu pode fazer cursinho quanto quiser, e, né, ler inglês, ouvir inglês e tudo mais, mas a conversação, que sempre era meu ponto fraco no inglês, eu só consegui desenvolver mesmo quando fui para fora. Então, assim, se tiver a oportunidade de fazer um intercâmbio, faça, vai, aproveite. É uma experiência, assim, que te engrandece em todos os sentidos, mas trazendo aqui pro contexto... eu estava falando, o inglês se desenvolve exponencialmente, né? Eu fui para o Canadá sem saber falar direito, no começo foi até bastante difícil, mas com o passar do tempo a gente vai se virando e quando tu vê, tu está fazendo tudo lá, inglês, normal, já vira um hábito, né? Então, é um desafio que vai te forçar a aprender a falar inglês de fato, né? Então, inglês, sim, é uma parte muito importante. E, se possível, invista já numa terceira língua. Estou tentando fazer isso, mas o tempo está curto, então... mas é uma coisa que eu pretendo fazer ainda, né? Outra coisa foi... uma experiência que, com certeza, agregou bastante foi participar da empresa Júnior. Entrei lá, né, como trainee e tudo mais, meio que sem saber bem o que queria, fazer empresa júnior e tudo mais, mas conforme tu vai conhecendo, tu vai evoluindo, tu vai se desafiando, isso é a melhor parte, assim, são os desafios, tu fazer algo, que o Rogério falou antes, né, disciplina todo mundo faz, então o que tu puder fazer de diferente, faça, não só por questão de currículo, né. Tem muita gente que faz parte das entidades pensando no currículo, o que tudo bem, mas eu digo para... eu recomendo fazer parte, assim, entrar de cabeça mesmo, se envolver. Assim, eu falo da empresa Júnior porque foi a entidade que eu fiz parte, né? Passei 2 anos e meio lá dentro, foi onde eu cresci muito, né? Tipo, tive todo um desenvolvimento pessoal, profissional, né? Tive que aprender a lidar com gente, a gerenciar pessoas, né, a tentar vender projetos, executar projeto, parte burocrática de uma empresa também, aprendi tudo lá, então foi uma experiência que mudou bastante. Mas assim, eu falo, recomendo participar de todas as entidades, eu gostaria muito de ter participado do capítulo também, não participei porque estava envolvido com a empresa Júnior, então, para não querer abraçar o mundo, também foquei em uma coisa só, né. Outra coisa, e outra experiência bastante relevante aí foi o projeto Rondon, que nem eu comentei antes, né, uma experiência bastante, são 10 dias só, mas que, assim, te mudam demais, assim, como pessoa, é uma experiência muito engrandecedora, então, não saia da faculdade sem fazer isso, sabe, então, acho que de experiências que eu passei foi isso. E só deixo esse recado, né, faça tudo que conseguir, participe de tudo que conseguir, claro, não se sobrecarregue, né, tem que cuidar com isso, né, porque às vezes a gente tenta abraçar o mundo e acaba deixando um monte de coisa de lado, então é algo que eu recomendo demais, assim, tenta participar de tudo que a universidade proporciona. E tenta ver a universidade como uma oportunidade, não apenas como uma obrigação. Que aí, quando tu muda esse mindset, tu vê que a faculdade toda muda.
E, bom, acho que era isso. Ah, e comentei aí sobre o tempo, né? A gente costuma reclamar bastante do tempo durante a faculdade. Claro, a Dani deu o exemplo ali de ter que trabalhar, isso é bastante complicado, mas sei que muita gente tem a oportunidade de só estudar. Então, eu também costumava reclamar que não tinha tempo, mas quando eu olho para trás eu vejo que eu tinha tempo para caramba e era só questão de me organizar. Então, não deixem de aproveitar essas oportunidades por a faculdade ser puxada, assim. Puxada ela é para todo mundo, e se tu quiser ter um diferencial, tem que correr atrás de outras coisas também, né? E dá para dar um jeito. Começando pelas extracurriculares, assim, que eu acho que é o que impacta mais na realidade. Aliás, eu gostei bastante do João ter trazido esse ponto do inglês aí, porque é tipo, precisa de inglês, não tem outro jeito. Só que o lado legal é que assim, ó, se você puder fazer um intercâmbio, faça. Mas se você não puder, também dá. E esse que é um negócio que assim, eu poderia ter feito intercâmbio, mas estava na finaleira da faculdade ali, eu só queria que acabasse logo. E aí eu acabei optando por não fazer. Mas o que eu fiz foi... Tem conversação online. Acho que hoje em dia todo mundo já deve saber que tem conversação online, tem iTalk, tem Cambly, tem outras coisas assim. Então, você pode aprender inglês fluente sem fazer intercâmbio. Então, se você não tiver a oportunidade, não se desespere. Vai dar certo. Não se preocupe. Porque meio que tu vai ter que fazer de qualquer jeito, então vai ter que dar um jeito, né? Outras extracurriculares, a pesquisa, com certeza, porque eu aprendi método numérico, programação e tudo isso que eu uso no trabalho agora. Vamos ver o que mais de extracurricular. Bom, pré-cálculo e o voluntariado que eu dei aula no pré-vestibular ali. Pode parecer meio aleatório, assim, mas durante o período que eu não tive emprego, eu pude dar aulas online. E assim, foi o que me segurou, assim, porque, tem um pessoal, assim, que paga muito por pouca coisa nesse negócio de aula online, assim. Às vezes o cara só tá fazendo porque o pai dele quer que ele faça. Então, tipo, eu dei aula para um guri que morava nos Estados Unidos, o pai dele só mandava dinheiro, assim. Eu dava as aulas, mas ele não estava muito interessado, assim. Tomara que ele não tenha assistido. Mas, então, isso aí me ajudou, sabe? Não é sempre que tu vai conseguir um emprego na hora que tu quer. Então, às vezes, tu tem que ir pulando de galho em galho, que basicamente foi meu caso. Então, dar aula e saber alguma coisa mais técnica e específica, assim, ajudou nessa parte. E aí, das coisas mais específicas não extracurriculares, né, as matérias, o que não for de engenharia de petróleo, eu estou usando. Então, eu uso bastante cálculo de 1 até numérico, engenharia de materiais, transferência de calor, todas aquelas coisas mais de base de engenharia, assim, eu acabo usando, seja para documentação, seja para desenvolver módulos novos, seja para testar alguma coisa, tem que usar. E é bem específico mesmo, aquelas equações, aquelas continhas que a gente fazia na faculdade. E, cara, se puder aprender Excel também, assim, ó, porque não é sempre que você vai acabar usando no trabalho, mas às vezes tu não consegue um emprego de primeira, então tu precisa de um trabalho intermediário. E todos os trabalhos intermediários você vai usar Excel. E não precisa saber um macro, VBA e tal. Sabendo um soma C, o resto tu aprende no Google na hora ali e fechou. Tanto que quando eu entrei lá na Whirlpool, eu sentei para fazer o teste, eu perguntei, tá, é o seguinte, eu tenho que fazer esses dashboards aqui, essas coisas. Eu posso simplesmente abrir o Google e pesquisar? Daí os caras falaram, claro, por que não? Daí eu pesquisei tudo no Google, passei. Então, assim, saber, ter uma noção básica de Excel, assim, para você poder, no dia a dia, depois desenvolver, fazer uma macro que vai ou ajudar a empresa, ou vai te ajudar a poupar emprego, poupar trabalho, é muito bom, assim, Excel salva vidas, assim.
E acho que das experiências, assim, curriculares e extracurriculares, acaba sendo isso aí. É bacana de ver que como tu fez uma faculdade de engenharia de petróleo, mas tu não trabalha na área, mas mesmo assim tu usa muita coisa que tu aprendeu na faculdade, né? Sim. Isso é legal. Não. Toda experiência você vai usar. Até a experiência com negociando aluguel ali na imobiliária, eu acabei usando depois, porque senão eles iam me passar a perna. Eu acho bem bacana isso que o Rogério falou, toda a experiência, porque eu acho que até o João comentou também, uma das principais é você saber lidar com pessoas. É isso daí, é com venda, é com pessoas, querendo ou não, é a parte principal. Você sempre vai ter que saber lidar com pessoas, você vai ter que... na hora da entrevista, com o seu time, você tem que ter uma boa interface. Isso é bem bacana. Só adendo ali essa parte de que o Jair falou, na verdade, cara, é muito difícil tu ter um conhecimento que tu adquira que seja inútil. Na faculdade a gente cansa de reclamar, por que eu tô vendo isso? Por que eu tô vendo isso? Tem coisa que, digamos, não vai ser uma hard skill, assim, que tu vai usar no teu trabalho, mas que muitas vezes traz um conhecimento extra que, eventualmente, tu vai usar, não vai ser tua atividade primária, mas tu vai te ajudar de alguma forma, ou tem algumas disciplinas que te ajudam a digamos assim, criar uma mentalidade, tipo, eu sempre... penso nos cálculos não como algo... Eu não uso cálculo no meu dia a dia, muito pouco. E quando uso é o básico, né? Mas é algo que, digamos, faz... tu criar toda uma mentalidade de lógica, de resolver problemas e tudo mais. Então, são coisas assim que parece que não serve para nada, mas serve. E, cara, que o Rogério falou ali, o Excel... É muito importante. Eu não uso muito no trabalho, mas sei que é extremamente importante, inclusive quero aprender mais. E, galera, invistam em programação também. Eu acho que até o professor Carlos, não sei se ele está assistindo aí hoje, mas eu lembro que ele costumava falar que engenheiro sem saber programar é como se não tivesse uma mão. Então, hoje é extremamente importante. Pode ser que não use, mas é um diferencial bastante, bastante grande, assim, saber programar. Só complementando ali, quando eu entrei aqui na Petromais, eu tinha dificuldades, assim, com Excel, e como o Rogério falou aí, foi muito Google, né, muito Google, muita pesquisa, muito vamos ver como eu vou conseguir me safar aqui, e é isso aí, é Excel, Python, Power BI, e essas dicas, assim, que eu dou que fazem a diferença, que com certeza vão tomar muito, vão poupar tempo, né? Que daí você consegue fazer as coisas aí muito, muito mais rápido e não usar tanto trabalho braçal, no caso. Coisas que a gente não aprende na faculdade, mas precisa, né? Pro trabalho. Agora a gente vai para nossa segunda rodada, quarta rodada. E a pergunta da quarta rodada é: qual o seu plano de carreira e aspirações futuras? Essa é profunda. Plano de carreira, eu tenho muita vontade de fazer cursos fora, não quero parar de estudar, eu acho que é isso que me movimenta, que brilha meus olhos, eu quero estar sempre aprendendo, que me desafia. E, assim, eu sou uma pessoa ambiciosa, tenho, assim, onde eu quero chegar, e se eu contar aqui para vocês, vocês vão falar, é louca. tá ficando bem louca já. Mas, a princípio, assim, eu acho que a gente tem que pensar que todo mundo as pessoas, elas são substituíveis, né? Todo mundo... pode substituir o lugar de qualquer um, a qualquer... Agora veja que as pessoas que estão entrando são pessoas muito boas, tem gente muito boa no mercado, e qualquer um pode chegar a qualquer momento, me substituir aqui na vaga que eu estou, mas o que eu aparentemente agora, sim, que eu pretendo é ser o menos substituível possível.
tanto aqui no trabalho como na vida das pessoas aqui que trabalham comigo, no meu time. Por questões assim, de apoio, amizades e tudo mais, esse vínculo que a gente vai criando aqui, eu acho que isso é muito importante, você tentar ser menos substituível. E agregando aí, assim, que a gente fala muito dessa parte, assim, conhecimento técnico é só a ponta do iceberg, embaixo aí tem muita coisa, é resiliência, é como a gente falou antes, é você saber lidar com pessoas, saber lidar com problemas, inteligência emocional, sei que falam muito disso, mas isso é muito importante, você tá ali com problema e choro agora ou choro depois? Como é que vai acontecer, né? Leva o esponho ali, e aí? O que acontece? Mas eu acho que é essa mensagem, assim, que eu queria passar. Assim, de aspirações futuras mesmo, eu não pretendo parar por aqui, quero estudar mais, quero ir para frente e vamos ver até onde tiver força, a gente vai seguindo aí. Isso é uma pergunta que a Dani falou, né? Uma pergunta meio complicada, assim. Até acho que quando eu recebi o e-mail, eu vi que falava alguma coisa de plano de carreira, aí que eu parei a pensar, putz, o que eu vou falar, sabe? É meio que naquela vibe que eu falei de quando eu terminei o ensino médio, que eu não sabia bem o que eu queria, porque eu gosto de muita coisa. Digamos que continua sendo a mesma coisa, assim. Eu gosto de diversas áreas. E uma coisa que eu tenho certeza é que eu gosto de aprender e tá sempre evoluindo, né? Então, assim, eu diria que essa é a minha maior aspiração. Eu quero tá sempre nesse ciclo de melhoria contínua. Eu quero tá sendo desafiado, né? Acho que a partir do momento que eu parar de ser desafiado, talvez seja o momento que eu tenha que mudar. Eu vejo que são os desafios que fazem a gente crescer como pessoa profissional, enfim. E também quero estar sempre aprendendo coisas novas. Hoje, né, nessa ideia que a Dani falou de ser insubstituível, para tu ser insubstituível, tu não pode parar de estudar. Tem que sempre estar estudando alguma coisa. Não precisa ser um curso formal, uma graduação, um pós, mas existem... Assim, cara, a gente tem computador e internet. É uma fonte inesgotável de conhecimento. E o Google ali, se tu não tem dinheiro para pagar um curso, tu pode estudar por conta própria, sabe? Tem infinitas oportunidades aí de tá se desenvolvendo. Então, assim, eu diria que de plano de carreira, aspiração, eu quero tá sempre me desenvolvendo, financeiramente também, quero tá evoluindo nesse sentido. Tô pensando, né, até esses dias eu bolei possibilidades de caminhos a seguir na vida, né, não desconsidero talvez ter mais uma experiência no exterior, seja de trabalho, estudo, fazendo uma pós-graduação, claro que eu não posso ir agora, né, mas eventualmente no futuro eu acho que é legal ter essa ideia de prazos, né. Mas diria num longo prazo, eu penso em ter mais uma experiência no exterior. E tô pensando em fazer mestrado. Fiz uma disciplina em matrícula isolada, na UFSC. Gostei bastante, porém tô pensando se eu sigo nesse caminho ou não. Tem uma série de fatores que tem que ser considerados, né? Não é tão fácil decidir. Por exemplo, posso seguir fazendo uma coisa que vai estar mais relacionada ao meu trabalho ou algo que eu tenho um interesse mais pessoal. Então, são diversos fatores, mas tô pensando em continuar o mestrado, só estou meio indeciso com relação à área ainda. E quero estar me aprimorando, como eu falei, estou fazendo terceira língua, comprei um cursinho online de alemão, faço quando dá tempo, E é uma coisa bastante bacana, eu gosto bastante de aprender outras línguas, e é uma coisa muito, muito importante na carreira. E quero estar me aprimorando nessas áreas de tecnologia, quero melhorar a minha habilidade de programação, quero estar me aprimorando nesses conceitos de data science, de analytics também,
inteligência artificial, que são coisas que estão em alta, são coisas que me ajudam no trabalho, são bastante úteis, né? E que eu tenho interesse, então são áreas que eu quero estar me qualificando. Mas, no geral, é isso, né? Como eu falei, melhoria contínua. E o legal é que a CERT é um local que está me proporcionando muito isso, né? Como eu falei, a gente lida com coisas novas o tempo todo. Então, desafio é o que não falta, sabe? Então, até, como eu falei, eu entrei num segundo projeto, agora em fevereiro desse ano, e falaram assim, né, tipo, o pessoal lá tem meio que uma filosofia assim, coloca no fogo e vê como é que se vira. Parece cruel assim, mas, tipo, claro que não é tão assim, né, mas é legal passar por isso, assim, porque são, como eu falei, são desafios que fazem você sair da zona de conforto e crescer, né, então acho que é importante estar sempre em busca de desafios e novas experiências. Isso. Bom, plano de carreira, de verdade, assim, eu não tenho. Eu acho que é legal, assim, eu gostei dessa pergunta e gostei da resposta do pessoal, porque dá bastante para perceber que tem oportunidades na indústria em geral, assim. O cara que fez engenharia, cara, vai ter emprego para você, assim. E aí vai depender do teu perfil e das coisas que você pensa para si e gosta, né? Porque eu penso meio que ao contrário, assim. Eu quero trabalhar cada vez menos, eu quero estudar cada vez menos. Só que isso não... o cara fala isso primeiro, o pessoal acha que, meu Deus do céu, o cara vai virar hippie, vai vender arte na praia. Mas, gostaria também de querer fazer isso, mas eu acabo entrando nas empresas e acaba tendo um ambiente e, putz, tem um ambiente, eu tenho que trabalhar, eu meio que faço as coisas, sabe? Eu meio que... É meio natural, acontece. Então, eu acabo enfiando nas coisas, assim, em projeto, em coisa nova, meio que sem querer, e quando eu vejo, já tô aprendendo. Então, Eu já estou imerso no ambiente, então por isso que eu digo que eu gostaria de trabalhar cada vez menos, né? Porque eu não consigo, meio que eu vou me envolvendo, sabe? Mas eu acho que plano de carreira eu quero cada vez imerso em ambientes que sejam saudáveis, assim, vamos dizer. Tipo, ali na E3S eu gosto de estar ali porque, cara, eu deslogo 3h30 da tarde, entende? Pô, quem que faz isso? É difícil, mas é que ali também é um tipo de ambiente diferente, assim, a gente não tem tanta pressão, entrega, assim, de, tem que entregar todo mês, tem que entregar toda semana. A entrega é semestral ali, então a gente tem duas versões por ano, então é mais tranquilo, assim. E daí você tem mais tempo para poder fazer as coisas mais bem feitas, mais bem pensado. Então você acaba... fazendo as coisas mais assim, mais bem planejadinho, bonitinho e tal. A gente usa muita metodologia ágil também. Então, tem que apertar muito o prazo, assim, para o cara ter que trabalhar até 8, 9 da noite, assim. Isso eu vejo pelos desenvolvedores ali, que eu converso bastante, sabe? Então, meu plano de carreira é trabalhar em lugares menos dinâmicos possíveis, assim, e dessa maneira mais com calma, porque mais pelo meu perfil, assim, eu já sou uma pessoa muito ansiosa, se eu trabalhar num ambiente muito dinâmico, assim, eu quebro um pouco. Então, por isso que eu gosto bastante de trabalhar ali, assim, e acho que é isso. Eu até pensei em começar a fazer um mestrado, assim, mas tem um cara que trabalha comigo, que ele passou 4 anos para fazer o mestrado dele, e ele já entrou no doutorado. E, tipo, ele tá gostando bastante, assim, tá muito legal, assim, mas ele gasta quase todo o tempo dele nisso e eu quero menos disso, assim. Isso só aproveitando a deixa ali, é um fator bastante importante, assim, né, que a gente não,
não comenta muito, mas o quão saudável é o ambiente que tu tá trabalhando é super importante, assim, tu tem que se sentir bem onde é que tu tá, sabe? Tem que estar de acordo, com certeza. E é uma coisa que onde eu tô trabalhando hoje eu tenho, e de fato é muito importante. E a questão de trabalhar menos, não vou mentir, eu não quero trabalhar a vida toda, né? E uma coisa que eu comecei a estudar bastante é sobre educação financeira e tudo mais, né? Porque a partir do momento que tu começa a ganhar teu dinheiro, tu tem que dar um jeito de gerenciar. E é uma coisa que eu quero, tipo, eu quero trabalhar até o ponto de poder ficar tranquilo, né? Não trabalhar por obrigação, mas sim por me manter ocupado, fazer algo que eu gosto, sim. Não por necessidade de dinheiro, né? Então, eu diria que é um objetivo macro, assim, da minha vida, né? Não, e nesse ponto, até que você falou de mercado financeiro, até lembro do Eu Quero Investir, assim, cara, o pessoal lá posta foto saindo do trabalho, tipo, 10 da noite, assim, e assim, ó, aquelas pessoas que estão postando aquelas fotos, eu sei que elas estão curtindo fazer aquilo, sabe? Eu sei que não é, ai, meu Deus do céu, tem que fazer. A galera gosta, assim, então eu acho muito legal poder falar sobre esse tipo de coisa, porque meio que, cara, você tendo o diploma na mão, tendo o Excel em inglês ali, você vai achar um tipo de ambiente que se adapte às coisas que você gosta e o teu ritmo de trabalho, então é isso, né? É basicamente isso aí. Bom, agora a gente vai para a nossa quinta e penúltima rodada. A nossa sexta rodada vai ser perguntas. Então, quem tiver perguntas, quiser fazer um comentário, qualquer coisa, coloca aqui no chat, que daí eu vou estar exibindo para o pessoal aqui na tela para eles verem os comentários. A nossa quinta pergunta é: o que você vê, acredita e espera para o futuro de óleo e gás, transição energética, e como acha que os estudantes podem se preparar para contribuir com as constantes mudanças do mercado profissional? Bom, vamos lá. Essa daí é complexa. Bom, a transição energética é um assunto complexo e que não vai acontecer da noite para o dia, né? Como estão falando aí, que já tem um certo limite, uma data para acontecer, isso aí não vai, eu, no meu ponto de vista, né, não vai ser assim. Isso irá ocorrer de acordo com a realidade de cada país. E eu não sei se vocês chegaram a assistir, o ministro de Minas e Energia, ele participou de um webinar até esses dias, e ele comunicou, né, que o Brasil ele não vai tomar nenhuma medida drástica que possa vir a limitar, né, o uso da diversidade das nossas fontes de energia. Eu acho que outro ponto relevante aqui que a gente pode falar é que temos, né, agora essa a nova lei do gás, né, que veio justamente para fomentar aí o mercado e aumentar ali a competitividade de energia provavelmente, né, com certeza, né, esse gás que será produzido, ele será utilizado para geração de energia, deixando a gente ser tão dependente, né, de fontes hídricas, o que muitas vezes pode deixar a gente na mão, né, e até a eólica, né, em tempos que não tem, tem intermitência de vento, acaba que pode deixar o pessoal na mão, então, passando aí para umas termoelétricas, né, com a utilização de gás, isso daí vem para aumentar a competitividade no mercado, e acho que temos bons longos anos aí, com muitas oportunidades na área. Acredito que para os alunos, para se preparar para isso, é bem interessante, né, vou até lembrar do que o professor Carlos Eduardo falava, que de montar uma disciplina eletiva onde fosse possível os alunos linkarem, né, tudo que eles estão vendo durante a graduação, porque acaba que a gente parece que vai aprendendo caixinha por caixinha e eu não sei, eu tive dificuldade, ainda tenho muitas vezes, acabar linkando tudo isso e vendo tudo como um todo, que é o que a gente vê muito num plano de desenvolvimento, né. Isso é muito interessante, se é possível a universidade colocar essa eletiva em prática, é muito interessante para os alunos. Outro ponto relevante é aprender a geoprocessamento, né, que é o
ArcGIS, QGIS, no seu, esses pontos, fazer mapas, você vai acabar vendo ali, aqui tem um certo campo, quais são as oportunidades que tem ali, você pode ir estudando as bacias, e eu acho bem interessante isso. Tinha mais uma coisa que eu queria falar agora, mas eu acho que de mais relevante é isso, para os alunos, e eu acho que se eu lembrar aqui, conforme o pessoal vai falando aí, eu abro o microfone novamente, mas é isso. Pode repetir a pergunta, né, sobre, só para pegar exatamente a... Eu falo aqui de novo. O que você vê, acredita e espera para o futuro do óleo e gás? A transição energética e como você acha que os estudantes podem se preparar para contribuir com as constantes mudanças do mercado profissional? Tá, é de fato uma pergunta complexa. querendo ou não... eu trabalho em projetos da área de óleo e gás. A área de óleo e gás é o carro-chefe. A CERT ela é formada por diferentes centros, né? Cada um com uma especialidade. Eu sou do Centro de Metrologia e Instrumentação, que é mais voltado à engenharia mecânica, né? E os projetos da área de óleo e gás são carro-chefe nosso. Mas também tem na CERT centros de economia verde, centro de energia sustentável. Então, eu acabo vendo muita coisa nesse tema de renováveis, sabe? Então, claro que o pessoal vai cada um puxar a sardinha para o seu lado, né? Mas eu vejo que cada vez mais a transição energética, ela, economia sustentável, de maneira geral, ela está cada vez mais forte. Até um tempo atrás parecia muito distante e agora, de fato, parece que vejo mais ações concretas sendo tomadas nesse sentido. De fato, está acontecendo, é inegável que está acontecendo, mas eu acho que vai demorar bastante ainda até, digamos, o pessoal, a gente do petróleo ter que se preocupar de fato, assim, né, com acabar petróleo ou parar de usar petróleo, até porque vejo que os esforços na redução de uso de derivados do petróleo é mais na parte de queima. Mas até na... Não sei quando foi que a Fernanda deu a palestra dela, se foi ontem ou hoje. Eu peguei uma partezinha dela. E ela comentou, né? O petróleo é usado para N outros derivados, de outros produtos, que, sinceramente, eu desconheço outra maneira de fazer esses produtos, senão a partir do petróleo. Seja plástico, polímeros... eu não vejo uma outra fonte para esses produtos que seja produzida com tamanha abundância, digamos assim, que tenha uma estrutura, né, de logística tão forte como o petróleo tem hoje, né? Então, eu acho que ainda vai muito longe o petróleo, mas é interessante notar que a transição energética ela tá acontecendo. Inclusive, eu vi uma... eu recebo notícias da DNVGL, que é uma instituição europeia que faz práticas recomendadas e normas, né, principalmente para a indústria de petróleo, e comentando sobre, fazendo uma pesquisa no mercado de óleo em geral, e é interessante notar que as próprias empresas de petróleo, as majors, digamos assim, né, elas estão se adequando a essa transição energética, né? Vejo que muitas reformularam suas logos, por exemplo, a Equinor, que era Statoil, né, já se desvencilhando da associação com o petróleo, né. Vejo que ela e mais algumas outras empresas, né, elas estão assim, se denominando já empresas de energia, não mais empresas de petróleo. Então, tem muito uma questão de imagem, né, claro. Eu acho que o que é imagem, o que é, de fato, ação, no sentido de ir para o lado das renováveis, é bastante diferente. E acho que, além dessa questão de que o petróleo é usado para outros produtos, ainda vai muito longe na questão de geração de queima, né? Dos combustíveis fósseis, né?
também vai longe, vejo que, querendo ou não, o petróleo ainda gera muito poder, né? Tem muito poder por trás do petróleo, né? As grandes empresas gera muito dinheiro, né? Onde tem muito dinheiro, tu sabe que não é tão simples assim mudar. Bom, e com relação a como os alunos podem estar se preparando para essa transição, eu diria assim, que é interessante diversificar um pouco, digamos, a carteira de conhecimentos que você tem, né? Por exemplo, eu vejo assim, a gente se forma engenheiro de petróleo, mas antes de mais nada a gente é engenheiro. A gente tem muito em comum com praticamente todas as engenharias. A nossa engenharia, particularmente, ela é bastante semelhante à engenharia mecânica. E, assim, tendo engenharia, não tem nada de área correlata com engenharia que tu não consiga aprender. Tipo, não tem, assim. Eu mesmo ali me deparei com... Tive que lidar com muita coisa de engenharia mecânica no meu trabalho que eu não vi na faculdade, mas por ter feito engenharia, foi super tranquilo de eu aprender. Né, eu fiz uma disciplina de mestrado de engenharia mecânica agora que, cara, tranquilo, assim. Tipo, sério, não tem nada que tu não consiga aprender tendo feito engenharia. Claro, né, tu não vai se for para um curso muito diferente, né, é como se estivesse começando tudo do zero, mas se tu ficar... A engenharia, ela te permite abrir um leque de oportunidades enormes, assim. Então, primeiro, não precisa se preocupar com o petróleo cair em desuso, não no curto, médio prazo. E outra que, supondo que, né, numa probabilidade extremamente baixa, ele de fato diminua muito o seu consumo, ainda assim, você fez engenharia, tipo, tu consegue tranquilamente se diversificar e partir para outras áreas, sabe? Não vejo muito problema nisso. Sobre a questão do petróleo e renováveis, assim, eu também vejo muito essa movimentação que o João falou das empresas, pelo menos falando energia ao invés de falar petróleo. Então, existe um certo tipo de migração, também acredito que não vai ser a curto prazo. Também, além do plástico e derivados que o João falou, tipo, cara, remédio, comida, tem petróleo, então você come petróleo, é isso aí, aceite. Então vai continuar tendo. E assim, eu vejo muito investimento acontecendo ainda. Então, a empresa da Dani ali, por exemplo, está crescendo bastante, eles contrataram bastante gente agora, igual ela falou. Dentro da E3S eu vejo pessoal investindo em projeto, a área de petróleo tá ganhando investimento agora. Sei que teve um pessoal que foi promovido agora lá dentro e teve algumas reorganizações para atender melhor, porque tipo, acaba sendo uma demanda crescente, porque tem investimento, tem gente do outro lado querendo tecnologia. Então, eu vejo esse esquema assim, e eu vejo essa pergunta um pouco... ela é um misto de preocupação com as coisas que a gente vê, assim, sei lá, o petróleo cair em desuso, porque, bom, a gente escuta muito disso, né? Eu encaro bastante essa preocupação da maneira que o João encara também, assim, de você poder, você ser um engenheiro antes de ser um engenheiro de petróleo. Eu não trabalho com engenheiro de petróleo, sabe? E ali onde eu trabalho é, vamos dizer, mais estável, assim. Cara, petróleo, o Putin fica maluco, boicota os Estados Unidos, cai o preço, 2-3 meses, uma galera é demitida. Depois volta de novo, depois vai. É mais instável, assim. Então, pegando um pouco dessa preocupação que essa pergunta traz, você sendo um engenheiro, você também não precisa ficar atrelado a isso. Tem outros tipos de engenharia que você pode aprender e você pode trabalhar com energia também, porque provavelmente você já tem os conhecimentos necessários para começar. Então, eu acho que o conselho que eu dou é, cara, faz as matérias, termina a faculdade, você vai estar preparado. Agora vamos para a nossa última rodada, que são as perguntas.
pessoal já deixou algumas aqui no chat, eu vou colocando aqui para a gente discutir. A primeira pergunta é da Tainara. Ela perguntou qual é a dica que vocês dão para quem está procurando estágio. A gente segue a sequência de sempre? Pode seguir. Pode seguir. Eu achei que ela estava sem áudio já. Não, mas pode ser a mesma ordem. Pode ser a mesma ordem? Então tá, então vamos lá. É, dica para quem está procurando estágio. Gente, eu acho que agora, né, ainda mais nessa época que a gente está de pandemia, a gente viu que o contato ele ficou bem como digital. Então, querendo ou não, a gente consegue se aproximar das pessoas virtualmente, não tem mais essa desculpa que a gente está no Sul, o mercado está no Rio, está acontecendo assim, está acontecendo assado, eu não estou na área. Tem como se aproximar sim, tem como postar no LinkedIn sim, tem como ser visto, aquela coisa que não é visto não é lembrado, participam de projetos, participam, como o Rogério falou, participem de pesquisas, isso é muito bom, façam como que eu vou dizer, cursos de Excel, Power BI, Python, na universidade sei que tem eletivas, se eu não me engano, eu não lembro agora, não lembro o nome, mas é o nome de qual eletiva que era, mas tinha sim, que era de Excel, programação, VBA tinha, então não sei como é que está agora, se ainda tem, mas aproveitem essas eletivas, que foi o que mais me fez falta quando entrei aqui. Sorte que tinha gente muito boa aqui dentro e com muita paciência que me ensinaram. E também muita coisa recorri ao Google. E é isso aí. E a questão também, assim, se aproximem das pessoas, aprendam a lidar com pessoas. Não se aproximem também só por interesse. Comece tratando bem o porteiro, comece tratando bem o motorista do Uber. Eu acho isso muito essencial e que eu sentia muito quando eu estava na universidade, que às vezes um aluno queria pedir até chorar uma notinha ali, e eu, ao invés de mandar um e-mail para o professor, sendo educado, ele meio que exigia, ei, aumenta minha nota aí porque eu quero. E não é assim que as coisas funcionam, o mundo não gira em torno de ti, meu amigo. As coisas são bem diferentes e muito, eu acho que muito a gente vai aprendendo conforme vamos levando porrada aí da vida. E eu acho que é essa a mensagem que eu quero passar, mais ou menos. Bom, dica para procurar, para quem está procurando estágio. Bom, um pouco já foi falado antes, né? Eu acho que tem que tentar fazer o máximo possível além das disciplinas. Tem um diferencial, assim, ó, engorda o teu currículo, né? Querendo ou não, é muito importante. Digo, para não fazer, eu recomendo não fazer puramente pensando no currículo, faça pela experiência, entre de cabeça, porque assim, por exemplo, penso muito na minha experiência de empresa júnior, assim, eu simplesmente abracei a causa e fui com tudo, e assim, não é uma coisa tão clara, mas na verdade é claro, porque tu vai percebendo, né, e principalmente depois que tu passa da experiência, tu percebe o quanto tu evolui, mas a questão é que quando tu se envolve com uma coisa, principalmente essas atividades voluntárias, a gente diz que o que tu dá, a experiência ela te dá em dobro, né? Tipo, então tu vai, que nem a Dani falou, né? Tu vai crescendo na base da porrada, né? Tipo, se desafiando e tudo mais. E são coisas que, beleza, por exemplo, tu vai aceitar um desafio, não é tão claro que isso vai te ajudar, mas depois que tu passa, tu percebe que tu cresce. Então, tipo, é um processo meio automático, assim, né, tu vai passando por desafios e isso vai te fazendo crescer, né, digamos, por isso que o que eu tava falando de não fazer só pelo currículo, é porque não adianta tu ter um negócio no currículo, sendo que aquilo lá não te agregou de fato, né, até porque isso vai fazer falta, né, às vezes a pessoa vai olhar no teu currículo e tu tem tal qualificação ou tal experiência, esperando que daí tu tenha tal habilidade, mas não desenvolveu de fato quando devia ter desenvolvido. Então, vai fazer falta. Então, primeiro, essa questão do currículo, né? Faça o máximo de coisas que você conseguir, seja diferente, né? Outra coisa
que eu acho bastante bacana, que foi outro ensinamento aí do professor Carlos, que na época ele falou e, tipo, eu não que não dei bola, tipo, vi que fazia sentido, mas não internalizei tanto, assim, que só fui ver mais depois da faculdade. Que ele falou assim, com relação ele estava dando exemplo de quando você faz um trabalho da faculdade, né? Tu não está fazendo trabalho para o professor. Está fazendo trabalho, claro, para ti, né? Para tu adquirir conhecimento. Mas tu está fazendo trabalho para os teus colegas. Porque no mercado de trabalho não vai ser o professor que vai estar sendo colega de trabalho ou muitas vezes sendo responsável pela tua contratação ou coisa do tipo. Como é que posso dizer? Deem o seu melhor em tudo que vocês fizerem dentro da faculdade ou mesmo na vida, porque isso vai ser reconhecido uma hora ou outra, né, pelas pessoas que estão convivendo contigo. Por exemplo, eu vejo assim, não foi à toa que a Cindy me falou da oportunidade de estágio. Ela já me conhecia da faculdade, né? Tipo, eu ia bem nas matérias, eu fazia coisas além de estudar. Ela me conhecia ali da época da empresa Júnior, ela sabia que eu fiz parte, que eu me dedicava bastante. Então, tipo, ela não teve, digamos assim, dúvidas de que eu seria um candidato muito bom para a vaga, né? Então, essa foi uma das melhores lições, assim, dê o melhor em tudo, que isso vai ser reconhecido em algum momento, né? As pessoas, o teu colega, muitas vezes, assim, que às vezes tu, né, não parece que não faz sentido, a pessoa tá ali estudando comigo, mas eventualmente, teu colega consegue uma oportunidade lá em tal empresa, e daí, depois tu tá procurando emprego, pô, troca uma ideia com ele, ele tem uma vaga, enfim, é toda uma questão de networking e você ter uma boa imagem, isso faz toda a diferença. Então, se atentem a isso. Tem que saber vender o teu peixe, né? Tem que, eventualmente numa entrevista, tem que saber se colocar de maneira favorável a ser aceita, né? Tipo, tem que saber vender o que tu tem de melhor. Outra coisa, eu estava falando com relação a alunos, né? Mas mesmo com os professores, cara, aproveitem os professores, eles também têm contatos, eles são uma fonte muito grande de conhecimento, podem te trazer oportunidades que, né, vão te ajudar muito. A gente na faculdade, às vezes, por ser muito difícil, a gente fica com um pouco de medo, tem gente que tem um pouco de raiva dos professores, né? Mas isso mais para o final da faculdade, eu comecei a ver, cara, são digamos, colegas, né? São pessoas que estão ali para te ajudar, então aproveitem eles, tirem dúvidas, interajam com eles, né? Tipo, não tenham medo, sabe? Os professores também são ótimas formas de você conseguir oportunidades aí, e, né, claro, indicações, enfim. E outra coisa é se manter antenado, né? Que nem a Dani falou ali do LinkedIn. Usem LinkedIn, mantenha seu perfil atualizado. Eu, inclusive, estou deixando um pouco de lado aí nos últimos tempos, mas é muito importante. Criem networking. Participem dos eventos da faculdade. O workshop está aí, é um evento maravilhoso. Eu confesso que não usava tanto com o intuito de buscar estágio, é porque eu gostava, de fato, de participar. Mas hoje eu vejo que, pô, é uma oportunidade imensa de você entrar em contato direto com profissionais do mercado. Então, pô, ali, às vezes, tu descola uma oportunidade de ouro, sabe? Que foi o que aconteceu comigo, meio sem querer, mas uma lição aprendida também nessa questão. E, bom, acho que seria isso de dicas, assim, que eu dou para quem está procurando estágio, né? Oi, consegue me escutar? É que eu troquei o celular aqui. Sim. É o seguinte, acho que a principal... tudo depende um pouco de sorte. Na realidade, bastante, assim, sorte e probabilidade. Só que você tem que dar um jeito de trabalhar com isso. Por exemplo, uma analogia seria...
pô, Mega Sena, cara. Se tu jogar uma vez na Mega Sena, vai ser muito difícil de tu ganhar. Agora, se tu jogar 10, vai ser um pouco mais fácil. Então, é o seguinte, cara, pega o teu currículo e manda para 10 empresas. Ao invés de mandar para só... Aí, vou mandar só para Halliburton, porque eu gosto da Halliburton. Porque, por causa do macacão vermelho. Pô, cara, tem outras 10 pessoas que têm o mesmo currículo que você, só que elas moram lá no Rio de Janeiro. Então, tu não... Cara, diversifica, manda para todo mundo. O máximo que você puder. E outra analogia com a Mega Sena é tipo, ah, tu joga 6 números, se tu pagar mais caro e jogar 7, tu aumenta a tua chance. Então, cara, se você conseguir uma indicação, aumenta muito a chance, assim. Teu currículo passa do lixo para alguém ler ele. Então, consiga uma indicação. E você não precisa ser o melhor amigo da pessoa, assim. Cara, encontra um evento, topa na faculdade... Às vezes, sei lá, o cara é super ativo no LinkedIn e você vai lá e curte. Teve uma menina que eu perguntei alguma coisa sobre inteligência artificial para ela no LinkedIn, porque eu tava trabalhando nos projetinhos lá. Ela, pô, você quer um emprego? Tem essa vaga aqui, se inscreve, não sei o que. Ela falou, não, na realidade eu só queria saber do método mesmo, porque eu já tô trabalhando aqui. Mas assim, quanto mais você conseguir trabalhar a tua sorte, melhor, assim. Claro, às vezes tu consegue indicação e tu não vai conseguir o emprego porque, sei lá, tinha uma indicação mais quente ou tinha uma pessoa que era perfeita para o trabalho. Então, você vai ter que contar muito com isso. E, obviamente, saber vender teu peixe, né? Então, você tem que saber as coisas que você sabe meio que mais ou menos, assim, e conseguir vender isso. Então, falando da sorte, assim, as entrevistas de emprego que eu entrei, cara, lá na Whirlpool foi um negócio assim, ó... Eu cheguei, sentei lá, o cara falou, faz. E deu. E foi isso. Eu fui lá e fiz e entrei. Na E3S também. Mandaram um teste, sim, faz. Não teve coisa assim de gogó, de falar de futuro e tal, que eram vagas muito técnicas, que tem a ver com o meu perfil. Mas para chegar nessas vagas técnicas, eu tive que... mandar meu currículo para um monte de outros lugares que não eram técnicos, que eu cheguei na entrevista e eu parecia simplesmente uma estátua, porque eu não sabia, tipo, falava qualquer coisa, sabe? Então, tem que tentar recursivamente, insistindo e tal. Assim, ó, eu tenho que ter uma questão de paciência, assim, porque não vai dar certo de primeira. E tá tudo bem, mas... e é sobre isso. Então, pensem que, assim, não tá fácil para ninguém, não tá fácil para as outras engenharias também. Eu conheço gente de engenharia mecânica com mestrado, que é a mesma coisa que a gente, assim, não é aquele negócio, o petróleo é muito nicho, a gente não vai conseguir emprego, a gente vai perder o emprego para um cara de engenharia mecânica. Ele também não vai conseguir, não se preocupem. Então, assim, ó, pegar... conseguir distribuir o teu currículo para o máximo de pessoas possível, conseguir o máximo de indicações possível e ter a paciência. Foi assim que eu consegui. Só comentando também, na verdade, procurar estágio, procurar emprego é praticamente um emprego, um estágio em si, porque demanda muito trabalho. Eu já falei, tem que estar antenado, tem que pesquisar muita vaga, tem que se inscrever em muita coisa, tu vai ter que fazer um monte de testezinho online... eventualmente tu vai fazer várias entrevistas, eu fiz algumas ali antes de conseguir o estágio também, fiz na Whirlpool, fiz na Halliburton, processo seletivo, não consegui nas duas, mas, cara, é legal que nas falhas tu tira insights muito importantes, né? Por exemplo, eu falei de questão de vender o peixe, eu vi que na Whirlpool, quando eu fui lá, eu não... Ela fez perguntas muito de... eu falar sobre mim, e, pô, eu nunca tinha parado para pensar, sabe, eu não sabia me vender. Comigo foi justamente o oposto, foi muito, só questão da vaga certa na hora certa. Também. E é isso, assim, tipo, tu tem que, como o Rogério falou, é uma questão muito de sorte e probabilidade, então, o que tu puder fazer para aumentar a probabilidade de tu conseguir, faça, tipo, envia currículo, se inscreve em um monte de lugar, faz networking, tudo isso vai ajudar. A questão é, não adianta, digamos, você não tentar direito e ficar reclamando que não consegue. Tipo, cara, tem que dar o máximo que tu puder, sabe? Aumentar as probabilidades de conseguir.
Só acrescentando um pouquinho, vocês falam sorte, eu gosto já de usar o termo dharma, né? São dharmas da vida, aquilo ali aconteceu, que tinha que acontecer naquele momento. E exatamente como o Rogério ali falou, a gente tem que estar preparado para os nãos, que não vão ser poucos. Eu acho que isso vem até para fortalecer, para a gente ir lidando ali quando a gente quer, com sentimentos, né? A gente quer muita coisa, não deu certo, e lidar com não é difícil você digerir para algo que você estudou muito ali para conseguir, e com o primeiro não, principalmente, eu acho que é o pior. Mas depois a gente se acostuma um pouco e até do que vai e dá certo. E, assim, é legal você mandar para várias empresas, vários currículos, é muito bom, mas estudem a empresa para onde vocês estão mandando, para ver se a. Se bate com o seu perfil, se os valores da empresa bate com os seus valores, como o Rogério falou ali, ele já não é de trabalhar até muito tarde, ele já não tem isso. E eu já tenho, pô, eu me brilho os olhos eu ficar aqui, sabe? Então é algo que, assim, tem que ir aonde, né? Estudem a empresa, coloca o nome certo no currículo. Porque muito já aconteceu de mandarem currículo com o nome né, de outras empresas, alguma coisa assim. Se inscrevam em processo seletivo mesmo, assim, não tem muito interesse na vaga, mas se inscrevam. É algo muito interessante você participar dos processos seletivos ali, que você vai se desenvolvendo. Mas eu não quero que eu ali, porque lá não sei onde, não estou interessado. Mas vai viver essa experiência, vai ver como é que é o processo, como que você vai ter que se desenrolar, falar sobre você. É muito difícil você ter que se descrever ali, meus pontos fracos e fortes. É uma pergunta que sempre fazem, mas é difícil. Você fala assim, sou boa nisso, sou boa e ruim naquilo. Porque geralmente é um feedback que a gente recebe, não a gente se autoavaliando, né? Olhar para dentro é muito difícil. E essa é só acrescentando aí o que vocês falaram que eu achei bem bacana. Agora vamos para a próxima pergunta da Andressa. A pergunta dela é o seguinte: dentro da empresa de vocês, como que é o planejamento de carreira e as oportunidades de crescimento? Agora destravei rápido. Achei que nessa rodada aí já podia ser diversificado. Um abria, falava, outro falava, mas segue a sequência. Então vamos lá. Aqui na empresa eu acho muito bacana que a gente entra como estagiário, geralmente a gente vai crescendo aqui dentro. Eles têm essa característica assim de contratar o pessoal e seguir todo mundo junto aqui, eu acho bem bacana. E é assim, a empresa está crescendo rápido e a gente espera, a gente vai crescendo junto, e é isso aí que dá aquele gás, vai ver as coisas acontecendo. E é como, não sei se vocês assistiram, quem está aqui assistindo agora, assistiram a palestra da Luna hoje de manhã. Ela falou o quão importante é você conseguir um estágio antes, né, para você não se tornar um profissional tão caro depois, sem experiência. Então, e ela comentou também que aqui a gente tem, né, a Petromais, ela tem esse perfil de acolher todos os estagiários para a empresa. Legal. Bom, eu pensei uma coisa da pergunta anterior, só comentar rapidinho, é procurar estágio quanto antes durante o curso. Eu acho que essa mentalidade foi mudando com o passar do tempo ali na UDESC, mas eu vejo que o pessoal deixava muito para o final e pô, o negócio é tentar quanto antes, que é melhor, sabe? Não, até nesse ponto eu acho que a UDESC evoluiu um pouco também, porque no Sim. começo, assim, você tem que fazer estágio na última fase, não pode fazer nada à distância, se vira, tchau e benção. Agora já está um pouquinho melhor, assim, então procurem estágio antes. Dá pra fazer disciplina à distância e tudo mais, né? Tem até uma pergunta da Azucena aqui, que ela é bem referente a isso, que ela perguntou a partir de que fase você acha que é bom começar a procurar estágio? Eu de novo começo, o João Não! terminou, não sei, posso falar aí? Aleatório, Você tem que lembrar de voltar na pergunta da Andressa depois, porque super mal. Ah, para sim, não não, deixar ela no vácuo aí. a gente volta para aquela pergunta lá depois. Pera aí, eu vou voltar agora, depois a gente vem para essa. Tá. Beleza. Bom, dentro da empresa,
Então, é um pouco, dentro da CERT, é um pouco nebuloso essa parte. Eu já conversei bastante com a Cindy acerca disso. E, de maneira geral, assim, eu entrei como estagiário, fui efetivado como pesquisador. E faz pouco tempo atrás eu descobri que tem todo um nivelamento dentro do cargo de pesquisador, né? E que existe toda uma evolução, né, de novo empregado, profissional júnior, profissional pleno, tudo mais. Assim, não é muito claro, eu não tenho um plano de carreira muito claro, assim, o que eu preciso fazer, preciso me qualificar em tal coisa, não sei o quê, ficar tanto tempo em tal função, até porque a gente não tem funções tão definidas, né? Então, não é, assim, um caminho tão linear, assim, tipo, como... entendo que alguns empregos sejam, né? Mas tem oportunidade de crescimento. Assim, de maneira geral, um dos reconhecimentos que a gente mais ganha é se tu faz um bom trabalho, tu recebe mais trabalho para fazer. Querendo ou não, é uma forma de mostrar que o pessoal tá gostando do teu trabalho. Mas, então, é isso, assim. Tipo, não tem um caminho tão claro para ir evoluindo, mas... eu sei que tem oportunidade de crescimento e, eventualmente, claro, acontece de... por exemplo, com a Cindy aconteceu isso, né? Vagou a posição de gestor do nosso projeto e, como ela já estava com um bom tempo de casa e tudo mais, ela assumiu. Então, eventualmente, surgem oportunidades, assim, de mais voltadas à gestão e tudo mais. Mas mesmo se tu não for para o lado da gestão, tu tem bastante chance de evoluir, assim, como área mais técnica também, né? Então, acho que é mais ou menos isso. Dentro da minha empresa, no time de desenvolvimento é mais claro, assim. Pessoal que trabalha com desenvolvimento tanto numérico, que é o galera... Lá o desenvolvimento numérico é basicamente os engenheiros que fizeram pesquisa e acabaram entrando na E3S, e daí acaba aprendendo a programar um pouco melhor, mas é bem puxado essa parte de engenharia. Então, mas esse pessoal é do desenvolvimento. O desenvolvimento, ele tem um plano de carreira mais claro, assim. Tem o desenvolvedor júnior, daí tem o desenvolvedor pleno, sênior, e daí tem mais duas categorias depois que eu não lembro, assim. Então, é meio claro. Daí, obviamente, você vai evoluindo de acordo com o que colocam no plano de carreira, ou como você vai progredindo, indo bem ou mal, assim, mas tem um plano, só não tem um prazo, assim, mas tu sabe para onde você cresce. Para desenvolvedor científico, que é o cara que vem da ciência da computação, é mais ou menos assim também, mas como o mercado da ciência da computação e pessoas que são programadores de verdade, assim, tá bem aquecido hoje em dia, eu vejo muita gente entrando, ficando um pouco e saindo, entrando, ficando um pouco e saindo, porque paga-se muito bem programador, e programador é escasso, assim. Então, dentro da parte da programação científica, assim, a parte que eu trabalho, que é a parte de CAE, né, que é Computer Aid Engineering, so, tipo, é o CAD, só que ao invés do D de design, no final, é de engineering. Então, a gente trabalha com simulação, assim. Tem também essas vagas, esse nivelamento, assim, e você acaba evoluindo também de acordo com o que você produz, né? Então, é normal, né? Agora, dentro especificamente da minha área, eu acabei caindo de paraquedas ali, porque, por causa da minha experiência na Whirlpool, é meio que uma vaga meio experimental. Então, a gente está descobrindo ainda como é que vai ser, mas é interessante, assim, porque, tipo, cara, eu ganhei aumentos já, então eu acho que essa parte do crescimento, o planejamento da carreira, ele não tem que ser dentro da empresa. Eu acho que você, cara, tá 6 meses dentro da empresa, não tá vendo que vai para frente, já começa a procurar outro emprego. Vai pulando de galho em galho, porque, assim, ó, tem um monte de gente que tem capacidade de ocupar a vaga que você está ocupando. Se tu sair depois de 6 meses, você não vai deixar ninguém na mão. Não sei se alguém tem esse tipo de preocupação, né? Só entrega, faz um bom trabalho, e se você vê que não tem oportunidade ali, você procura outro emprego, até você achar um emprego que tenha oportunidade.
Então, o planejamento de carreira tem que estar muito ligado com as coisas que você quer, e se você não está alinhado com a empresa, você vai para outra empresa. Mas, assim, dentro da I3S, foi a primeira empresa assim, que eu vi os caras, pô, tu trabalha bem, pega aqui dinheiro. Eu peguei o dinheiro e estou comprando coisas com ele. Então, tem essa parte do reconhecimento, e aí, conforme você vai trabalhando bem, eles vão te dando promoções e vamos ver até onde vai, né? Mas eu acho interessante ali a parte, eu acho mais estruturado do que as outras empresas que eu trabalhei. A próxima pergunta é a da Laiane, e ela perguntou: quando vocês estavam procurando estágio, como vocês faziam para procurar empresas e conhecer mais sobre elas? Bom, hoje em dia, as vagas de estágios, elas sempre estão sendo publicadas no LinkedIn, né? Quando também não são enviadas em grupos, né? Grupos de WhatsApp. E para você pesquisar sobre a empresa, é só jogar aí no Google, tem a página da empresa, ela diz os campos, que, né, no meu caso, diz a área de atuação, campos e tudo mais. Então, não é algo assim, complexo, né, de ser feito. Mas eu acho que é bem interessante sempre estar entrando aí no LinkedIn, reforço isso, eu já falei antes, é menos Instagram, mais LinkedIn, para quem está procurando vaga, né, e que é ali que tá acontecendo, sempre tem vagas. Eu, assim, as pessoas que eu conheço, que eu sei que estão procurando estágio, se eu sei de uma vaga, eu sempre estou encaminhando, o que eu vejo ali no LinkedIn, estou passando. Na NP, geralmente está abrindo vaga para estágio. Eu passei, acho que até para o professor Francisco, algumas vagas que abriram recentemente. Essa semana eu vi que tem mais 4 vagas abertas de estágio ali. E aqui nossa empresa também, que é a Petromais, quando posta no LinkedIn, essas vagas que foram preenchidas, todas estavam, né, divulgadas. E às vezes até você ali no LinkedIn, você vê, vai procurando recrutadores, dá uma olhada, trabalha em tal empresa, pesquisa a empresa, qual área de atuação, o que fazem, o que não fazem, né? Aí chama no LinkedIn, conversa, fala que tem interesse, como que funciona, se abre um processo seletivo, se tem um programa, como é que é, ou se abrem a vaga, ou tem um certo período que abre a vaga. Eu acho que é isso aí. Bom, no sentido de procurar estágio, que nem a Dani falou, usar o LinkedIn, super importante. E mesmo outras redes sociais, Facebook, Instagram, sabendo um pouquinho como funciona a rede social, tu pode direcionar o que aparece para ti no teu feed de modo a aparecer mais determinados conteúdos. Então, por exemplo, eu usei bastante o Facebook, descobri páginas que postavam vagas de estágio, estava seguindo bastante páginas de empresas, empresas em si, né? Então, interagia com as publicações dessas coisas e, pô, quando eu vi meu feed, era muito populado por esse tipo de post. Então, é uma coisa que ajuda bastante para tentar achar alguma coisa. Acho legal, para conhecer as empresas, o básico é site, é internet, né? Você joga lá no Google a empresa, lê sobre ela. Uma outra coisa que eu acho que eu pessoalmente quase não fiz, mas que eu acho que seria legal, entre em contato com pessoas que estão na empresa que tu tá querendo trabalhar, né? Vai atrás, vê se tem vaga, ou mesmo só para saber como é que é o trabalho lá dentro, né? Conhecer. Acho que é uma maneira também bastante legal de conhecer as empresas, né? Troca uma ideia com quem está lá dentro, porque, querendo ou não, né, a empresa, a sua visão institucional no site sempre vai ser, né, super positiva e tudo mais. Então, é muito legal se tu conseguir conversar com quem tá dentro da empresa. E, bom, no mais, acho que é isso de para procurar empresas. Eu acho que, cara, na parte de petróleo, assim, eu vi... cara,
abre um pouco o leque de pesquisar só as grandes, sabe? Tipo, ah, Halliburton, Equinor, Shell, meu Deus do céu. Eu vi um vídeo institucional de um estagiário que ganha 20 mil reais lá. Tá, beleza, mas, cara, olha, por exemplo, a empresa da Dani ali, a Petromais, cara, tem a Eneva, que é uma empresa grande aqui no Brasil, não é a maior do mundo, mas é uma empresa super grande. Tem até os estágios lá na ANP, cara, tem gente que, assim, tem que se jogar um pouco, tem que ir para o Rio. Se você tem, assim, ó, como seu objetivo de vida, tá lá no meu âmago, eu quero trabalhar com empresas de engenharia de petróleo e eu quero e deu. Cara, então, dá uma focada lá, conversa com pessoas de lá, só não fica focado só nas grandes, assim, porque senão fica muito difícil. E, cara, já tem bastante gente da UDESC lá. Então, cara, fala com o pessoal de lá, manda currículo. A Dani aí mesmo falou que abriu 12 estágios lá na Petromais. E é uma empresa que está crescendo. Então, eu vi gente que, cara, ficou dois anos e meio fazendo estágio lá na ANP, por exemplo. Agora conseguiu alguma coisa melhor. Então, se você quer muito petróleo, vai ter que focar um pouco no Rio. Não tem jeito, mas tem. Tá lá. Só tem que saber direcionar um pouco a energia. Agora, se você está um pouco mais aberto, assim, para querer trabalhar em outras empresas e tal, cara, aí tem tudo que é lugar, né? Manda o currículo. Sempre vai ter um conhecido teu da faculdade ou conhecido de um conhecido que está trabalhando lá. E a hora que tu perguntar, o cara vai querer. Vai querer te indicar porque é legal. Primeiro, é legal indicar outras pessoas. Um dia você foi indicado, no outro dia você quer indicar, é um negócio que você quer retribuir, não precisa ser seu melhor amigo. Eu já indiquei algumas pessoas ali, tudo bem que ninguém passou, né, mas eu indiquei. Eu acho que para procurar estágio você tem que atirar bastante para tudo que é lado, mas se você quiser mesmo petróleo, você vai ter que se jogar um pouco pro Rio. Assim, sobre a minha trajetória, assim, ó, como... eu meio que procurei de qualquer jeito, não tentei conhecer sobre as empresas, e eu tive sorte de ter umas indicações boas, então, mas eu não fui para o petróleo, né, então, tá aí, acho que é mais ou menos isso aí. A questão de ir para o Rio, quando fiz o processo seletivo da Halliburton, eu conversei com outros candidatos lá e galera que veio de Pelotas também, por exemplo, e gente que já era mais cascuda, já tinha passado por muitos processos seletivos, disseram que ajuda se tu conseguir botar endereço do Rio no currículo. Eu não cheguei a testar isso, mas disse que ajuda bastante. E é aquele lance ali, né? Tipo, tu por exemplo, ir para o Rio de Janeiro é aquele lance de aumentar a probabilidade de tu conseguir a vaga, né? Mas, claro... Isso exige dinheiro, exige tempo, né? Não é tão simples, né? Se tiver condições de ir para o Rio, né? Tá ótimo, aproveita. Agora vamos para a pergunta da Silvia Maria Azucena. Foi ela que perguntou a partir de que fase vocês acham que é bom começar a procurar estágio. E ela mandou um beijo para todos vocês, disse que admira. É uma linda, né? Bom, eu acho que, assim, eu fui uma pessoa que eu deixei bem para o final, bem para as últimas disciplinas para começar a procurar estágio, e foi um erro. Eu acho que daí eu tive que ir postergando a formação para conseguir o que eu queria, e eu acho que é interessante ali pela... quinta fase, eu não sei a partir de quando que a UDESC agora ela está liberando para fazer disciplinas à distância, mas se eu não me engano, eu acho que era a sétima fase antes, sexta, sétima fase, se eu não me engano, mas eu acho que a partir da quinta, sexta, por aí a gente já está, já é legal você ir pesquisando, porque daí tem aquele, ou desde o início aí, né, você já vai dando uma olhadinha para onde você quer migrar, o que você quer fazer, qual empresa, você já vai estudando o mercado para você se encaminhar depois. E eu acho que... Agora me perdi aqui no meu raciocínio, mas mais isso aí mesmo de a partir da quinta fase você
já ir pesquisando, porque tem esse tempinho, né? Tem o tempo aí de você ir tentando até dar certo. Então, por isso que é o melhor você começar bem antes a procurar. É, a questão, começar a procurar e começar a fazer é bastante diferente, né? Então, eu diria que começar a procurar o mais cedo possível. Claro que tem vagas de estágio que exigem um mínimo de semestres concluídos ou algo do tipo. Então, claro, ver se tu se encaixa na vaga e se tu tá atendendo os requisitos, se aplica, né? Mas, realmente, eu acho que também foi um erro meu. Não procurei... Deixei para procurar bem no finalzinho. Claro que eu tive o intercâmbio ali, que daí, tipo, deu uma quebra no fluxo da faculdade, mas de qualquer forma, até então, tipo, até a nona fase, eu não tinha procurado estágio praticamente, tinha mal começado a procurar. Então, e tem uma questão muito importante, que também tem um limite máximo, muitas vezes, que as empresas estipulam de semestre que tu tem incluído, ou... por exemplo, quero o estagiário para 2 anos. Eu acho que 2 anos é o mínimo que eu acho que até vim menos, mas de maneira geral, 2 anos era a média que as empresas estavam procurando o estagiário, para permanecer no estágio por 2 anos, no caso. Então, digamos, é interessante tu já começar a procurar a partir da metade do curso, pelo menos assim, né? Claro que vejo que talvez na linha de aprendizado dentro da faculdade, eu acho que ali na metade, sexto semestre, tu já tem os conhecimentos um pouquinho mais aplicados, então até ajuda um pouquinho mais. Mas, enfim, eu diria que estourando sexto semestre, tu já tem que estar procurando estágio, né, por causa dessas condições das empresas. Eu acho que eu provavelmente fui eliminado de bastante chances de estágio por questão... Esse tempo de permanência no estágio. Eu acho que é metade da faculdade, assim. Mas acho na nossa época tinha um negócio ruim também, que tinha pouca gente formada e pouca informação e pouca abertura da universidade. Então, a gente acabou percebendo meio tarde ali que tinha que procurar estágio, por isso que eu concordo que tem que ser na metade da faculdade e tal. E é isso aí, procurem estágio agora e aproveitem que a UDESC está começando a ter esse tipo de abertura das matérias à distância, assim, para vocês poderem fazer, porque, cara, quanto mais cedo você procurar, mais aleatório pode ser o estágio, que você vai conseguir algum tipo de experiência que vai te ajudar, sabe? Então, ali a gente tem uma estagiária agora de documentação, assim, quem vê deve pensar, que saco escrever documentação. Só que ela está escrevendo documentação de um software de simulação. Então, ela está o dia inteiro rodando simulação. E aí? Pô, é uma experiência bem legal, sabe? Não precisa ser, ah, eu quero ser o estagiário que vai trocar a broca do negócio lá na plataforma e vai sujar de óleo. Quanto mais cedo você procurar, não precisa ter tanto essa ansiedade de trabalhar tão focado. Você pode ter algumas outras experiências e vai pulando de galho em galho até chegar num estágio que seja esse estágio que você quer. Porque você tem 2 anos, você não tem 6 meses igual eu tinha. Então, eu acho que metade da faculdade também. Porque se procurar muito cedo, primeiro que você não vai conseguir, que tem o mínimo limite, e segundo que você vai estar com cálculo 3, cálculo 4, você não vai conseguir passar nas matérias, fazer estágio. Né? Ou vai enlouquecer, né? Então, acho que metade da faculdade já reduz um pouco essa carga de estudo. Você já tem um pouco de maturidade e as empresas estão querendo te contratar também. E ainda tem tempo. E até porque os estágios que tu for fazendo vão agregando no teu currículo, vão te dando experiência, então já também é um diferencial. E esse é um ponto que tu tocou dos cálculos, é bastante importante, porque mudou a grade curricular, né, de quando eu passei por essa fase, mas eu lembro que eu senti que melhorou muito quando eu terminei o quarto semestre, que eu terminei o cálculo 4, né? Então, tem que dosar um pouco isso também, porque o curso, sim, é pesado e acho que até terminar cálculo, acho que é meio complicado conseguir levar um estágio junto com as disciplinas, né? Então, sugeriria terminar os cálculos para daí fazer estágio. Agora a pergunta do Carlos. Ele perguntou
Quando é que o estagiário passa de uma fase para outra do seu percurso profissional, ou seja, da fase júnior para sênior? Deu ruim aqui. Eu acho que fase júnior para sênior, isso aí é muito... Bom, agora eu tô como júnior. Me formei, eu tô como júnior. Para sênior tem... Vixe, tem muito caminho aí. Agora, de estágio para outra fase dentro da empresa, eu acho que vai muito da sua dedicação. Acho que não é nem questão de tempo, é questão do quanto você vai se dedicar, o quanto você vai vestir a camisa, o quanto você está interessado em aprender, o quanto você quer crescer junto com a empresa, você, né, o que te brilha os olhos ali. Eu repito isso sempre, porque é isso que te move, o que faz você levantar da cama, o que te motiva, né, o que você quer fazer, onde você quer chegar. Então, é muito além de tempo, apesar das empresas, como o João falou, as empresas, elas estipulam um período, né, de estágio, que é, eu acho que é um período, assim, que é mais para conhecer também e tudo mais, mas é interessante desde do primeiro dia você ir mostrando onde você quer chegar, o que você quer fazer, se você quer continuar ali, se é aquilo ali mesmo que você quer. E isso de júnior para sênior aí é anos, né? É anos de carreira ali para ir mudando isso. Eu ainda tô engatinhando aí na área. Essa questão, ela eu não sei, eu imagino que, querendo ou não, o estagiário é aquela mão de obra barata, né? Então, para a empresa é interessante o estagiário ficar como estagiário o máximo possível, né? Eu não sei se... Acho que até já conversei com algumas pessoas que foram efetivadas antes de terminar o estágio, mas, de maneira geral, entendo que tu vai ter que cumprir o teu período de estágio, né? Para daí a empresa ver se vai te contratar ou não. Ou, às vezes, acontece, dependendo do tempo que tu ainda tem, vão propor renovar o estágio, né? Que é uma oportunidade. E aí que tá, tem que, para ser efetivado, pô, tu tem que demonstrar, assim, ou vestir a camisa o tempo todo e dar o teu máximo. Porque eu acho que a efetivação, ela vem como um reconhecimento do que tu fazer, né? Então, tem que dar o teu melhor sempre. Pô, estagiário, querendo ou não, tu vai entrar como estagiário, tu não sabe das coisas, tu é o novato da turma. Só que, assim, hoje eu vejo com outros estagiários, cara, é muito massa quando tu vê um estagiário, sabe, sendo proativo, interessado em aprender, sabe, vem tirar dúvida. É muito legal isso, pô, tu quer valorizar, assim, tipo, tem estagiário que olha, porra, esse cara aí, eu não tenho esse poder, mas tomara que seja efetivado, né? Então, se faça notar, faça um bom trabalho. Na verdade, eu já tô meio que divertindo a pergunta, né? Mas eu acho que são coisas super importantes aí para tu conseguir a efetivação, né? E assim, né, nem a Dani falou, a questão, eu não sei se a ideia da pergunta era de estagiário para efetivação, ou se era de fato júnior para sênior, porque júnior geralmente é quando tu já tá efetivado, e sênior é um nível, assim, bastante elevado ali dentro da empresa, né? Então, para chegar no sênior demora. Eu tô com um ano e é de efetivado, um ano e meio, e agora eu sou júnior. Então, é um caminho bastante longo, assim, né? Eu vi pessoas, assim, então, para responder essa pergunta, depende muito. Um exemplo que eu gosto bastante é o do Jorge. Eu não sei se o pessoal vai conhecer, porque ele é bem das antigas da minha faculdade. Mas o cara foi um dos primeiros que foi fazer estágio lá na Halliburton, que conseguiu, assim. E aí ele fez um trabalho super legal, não foi efetivado. E aí foi fazer mestrado, e daí, junto com o mestrado, ele era técnico de alguma coisa, e ele trabalhou num hospital ali, tipo, com a parte técnica de uns equipamentos. E aí depois que ele tava terminando o mestrado, veio a Halliburton de volta, e aí, ó, você quer trabalhar?
Daí ele entrou direto como engenheiro de R&D lá. Então, cara, quando que passa dentro de uma empresa depende muito, cara. Naquela época que ele não foi efetivado, foi aquela mesma época do shale oil, do shale gas. Eles não estavam contratando ninguém. Mas foi essa questão de fazer um bom trabalho, de deixar a marca dele lá e tal, que chamaram depois de um tempo. Então, vamos dizer, agora tá melhorzinho, assim. Agora tô vendo as empresas crescendo mais. Então, eu acho que se você entrar num estágio e a empresa for boa, a empresa gostar de você, você gostou da empresa, se você trabalhar bem, assim, tem a fase de um... trocar de fase é, tipo, tu tem que se formar. Então, tenha isso em mente também, você vai ter que ir uma hora, vai ter que terminar as matérias e negociar isso aí com a empresa, né? E agora, a questão de júnior para sênior, o João falou ali, né? Ele está há um ano e pouquinho na empresa, ele ainda é júnior também, estou há um ano e três meses na empresa, eu fui promovido, não existe só nível júnior, existe nível júnior 1, júnior 2, júnior 3, junior... eu tô um nível de júnior antes de ir para pleno. Então, basicamente assim, a gente vai te promover para pleno, só que não tanto. E aí, eu sou a última faixa ali antes de ir para pleno. Então, só que as primeiras promoções, você acaba ganhando um aumento maior e acaba subindo mais. E conforme o tempo vai passando, você não vai subindo tanto, porque tem menos pessoas lá em cima. Então, alguém vai ter que sair para você pegar o lugar dela, ou a empresa vai ter que crescer. Então, de júnior para sênior, demora alguns anos, sim. Próxima pergunta, da Eduarda Cordeiro. Ela perguntou, durante a trajetória acadêmica e profissional de vocês, houve algum momento que pensaram em desistir? Se sim, o que motivou vocês a continuarem? Obrigada pelas palavras, foi muito gratificante. Desistir, eu acho que eu nunca pensei, mas não foi nada fácil. Não, assim, confesso que eu tinha horas ali que eu ficava, caramba, o que eu tô fazendo? E até quando eu comentei com a minha família que eu queria fazer uma segunda graduação, eles ficaram meio balançados ali, de, ó, tá bem louca, né? Quer fazer mais uma e uma tal de engenharia de petróleo, minha mãe falava até. E aí, assim, daí você vai levando porrada ali, daí você fica. E pra mim foi difícil, porque eu não saí com a cabeça fresca, igual vocês que saíram do ensino médio e já entraram na engenharia. Pô, eu saí, eu fiz administração, eu fiquei uns dois anos, um ano, acho que um pouco parada ali, e aí depois eu entrei. Então, esqueci muita coisa, tive que aprender a estudar primeiro, para depois começar a me engatar ali nos estudos e ir avançando. Mas de início foi bem difícil, mas eu não sei, eu acho que eu gosto de coisa difícil mesmo, porque eu acho que em nenhum momento pensei em desistir. Foi sim, mas não foi nada fácil. O que vocês passam, eu também passei, às vezes muito pior, mas e foi o que foi. Pensei em desistir. Eu acho que mais lá no começo da faculdade, eu lembro que teve especialmente uma prova de integral. Tava já ferrado das outras provas, com a média baixíssima. Aí deu um branco durante a prova. Nossa, vontade de só levantar, entregar a prova e largar o curso. Mas acho que foi um momento mais assim, nossa, quero largar, assim. Mas não... Depois não... eu vi que não era para tanto e, pô, bola para frente, sabe? Eu acho que... Eu nunca cheguei a considerar, fora esse episódio aí, eu nunca cheguei de fato a considerar desistir. Claro que eu sempre, principalmente no começo, eu sempre tinha muita dúvida sobre, putz, é o que eu quero, sabe? Porque, talvez hoje seja diferente, mas na época, no começo, assim, era, salvo a disciplina de introdução à engenharia de petróleo, sempre, a gente ficava muito bitolado ali no cálculo, na física, nas disciplinas básicas, que não te davam uma visão, assim... Vou dizer, é interessante, mas, sabe, tu não tinha uma visão aplicada daquilo, então não fazia muito sentido, sabe? E era difícil, cara, pô, era muito puxado. Então, pensava, pô, será que eu não tô aqui sofrendo à toa, né? Então,
até, eu digo assim, até o... Os dois primeiros semestres foi, assim, muito, assim, de dúvida se era isso mesmo que eu queria. Não cheguei a cogitar desistir de fato. E à medida que foi começando a entrar disciplinas aplicadas, pô, aí eu fui pegando gosto pelo negócio e, assim, sabe, aí o curso fluiu de um jeito muito bom, assim. Aí eu já não questionei mais em nenhum momento, assim, se eu queria trocar de curso, assim. Foi bem, bem natural. Acho que... o que motivou a continuar foi isso, né? Ver essa parte aplicada. E só foi melhorando com o decorrer do curso, né? Principalmente no final. Até a Dani comentou antes sobre ter essa visão integrada do negócio. Eu vejo que a gente teve um pouco disso em análise econômica com o Carlos e estudos integrados de reservatório, que deu uma visão bem mais ampla, assim, do negócio. Que daí a gente viu tudo que tu vê na faculdade se conversa de alguma maneira. Então, isso foi muito incrível. Eu acho que isso é uma coisa que deveria ser deixada mais clara desde o começo, né? Se tivesse a disciplina eletiva de integração de tudo também, eu acho que seria perfeito, assim. Então, o que me fez continuar foi muito isso, né? Ver essa visão aplicada e, participar de outras coisas, fazer outras coisas além de estudar. Que, querendo ou não, te dá um propósito maior ali dentro da faculdade e dá uma motivação legal, sabe? Durante a faculdade foi tudo muito natural para mim. Então, fui estudando, foi acontecendo, entrei na pesquisa, gostei bastante de método numérico, essas coisas. Então, meio que eu queria trabalhar com esse tipo de coisa, assim. Que é o que eu estou trabalhando agora, então já é um ponto legal, assim, eu estou trabalhando com as coisas que eu quero e que eu tenho uma certa afinidade, sabe? Então, isso é muito legal. Então, você vai construindo esse tipo de afinidade lá dentro, só que chega uns momentos, principalmente porque engenharia é muito técnico, muito não tem muita programação na engenharia e você não... engenharia de petróleo, graxa e broca, e plataforma, e essas coisas, assim. E meio que não é muito a minha área, assim. Eu sabia que tinha a questão de engenharia de reservatório, que é basicamente o que tem de numérico, que até na quinta fase de apresentação, assim, ó, ou você é engenheiro de reservatório ou você trabalha na graxa. Tá, claro que é bem mais amplo do que isso, mas até a metade da faculdade é isso que você tem para fazer, né? Então, cara, foi chegando no final da faculdade, eu estava bem interessado com a pesquisa e tal, só que não conhecia nenhuma empresa, nem nada. E teve um dos caras da pesquisa, que eu não vou citar o nome aqui, que ele estava saindo para um estágio numa empresa de petróleo, que era bem, bem chão de fábrica, assim. O cara falou, cara, esse negócio da pesquisa que você está fazendo aí é legalzinho e tal, mas não dá em nada. Isso não vai usar para nada, é só porque é legalzinho, pode agregar alguma coisa no teu currículo, mas não vai dar para nada. E aí, cara, foi indo os estágios, eu não fui conseguindo estágio na área e tal, essas coisas, assim. Então, eu literalmente desisti, eu me formei e desisti de procurar emprego na área, fui para outras áreas e tal. Mas aí, com o tempo, assim, o que me motivou a continuar ou voltar, assim, pô, terapia, né, cara? É isso aí, se você tá muito mal, faz terapia. Não espera dar um clique muito gigante na tua vida, porque às vezes não acontece, daí tu fica amargo para sempre. Então, pô, terapia ajuda, porque o cara vai ajudar, o cara ou a mulher, né? Vai te ajudar a colocar teus pensamentos no lugar e focar um pouco. Tu não precisa esperar 6 meses para pensar, ter uma ideia do que fazer. Pode ter essa ideia em um mês, sabe? Às vezes tu não precisa de toda uma análise desde a tua vida, desde quando eu era criança. Eu fui na terapia, foi um negócio assim, cara, senta, faz uma lista. Eu sentei e fiz a lista. Tá, o que que tá na lista dela? Ah, beleza. Isso aqui. Dela, então faz. E meio que foi isso, sabe? E me ajudou um monte, tanto que eu acabei voltando a procurar emprego na área. E foi assim, foi bem fácil depois disso, sabe? Porque aí eu meio que sabia o que eu queria, eu sabia as coisas que eu queria trabalhar, eu fui mais certeiro nas minhas escolhas, e cara, aconteceu dentro de 2 ou 3 meses, assim, eu já tinha mudado de emprego, já estava ganhando bem mais, e então, cara, acho que a melhor resposta é a terapia, assim, que ela te ajuda a acelerar coisas que você ia demorar muito tempo para pensar.
Além de acelerar, acho que até digerir assim, muitas coisas que vão acontecendo, notas ruins, tipo essas coisas assim, a terapia é muito bom, tem que fazer mesmo. Eu concordo com isso. Terapia, muita gente que acha que é porque tá doente vai fazer terapia, não. Não precisa estar doente. Eu não fiz, mas com certeza eu deveria ter feito durante a faculdade, assim, porque acho que todo mundo deve fazer em algum momento, né? Acho que é bom. Agora uma pergunta do Keldrin. Boa noite, muito inspirador ouvir a trajetória de vocês. E quais habilidades entre hard e soft skills foram mais importantes para vocês no ambiente de trabalho? Bom, vamos lá. Eu acredito que é determinação, é resiliência, você sabe, responsabilidade, determinação, já falei, é foco. Que mais? Eu acho que é mais isso, assim. Mas responsabilidade, eu acho que é em primeiro lugar, né? Você tem que se comprometer principalmente com o seu horário, né? Vou chegar e vou fazer as coisas, o que eu tenho pendente aqui. Às vezes nem tanto também, eu falo assim, horário, mas eu acho que mais as entregas. Você deu sua palavra, vou fazer isso, vou terminar aquilo. Tenta cumprir com a sua palavra, ou pelo menos dar um feedback que não consegui fazer, então vou entregar amanhã, vou fazer, né, semana que vem, ou algo assim. Eu acredito que é isso. Grande, Keldrin. Eu acho que hard e soft skill, assim, para mim é mais fácil falar de soft skill. Por falar soft skill, parece que é menos, mas eu acho que é um dos fatores. Até teve um palestrante, foi no workshop que ele falou, não lembro quem era ou qual workshop foi, mas tu é contratado por competência e demitido por comportamento. Então, muitas vezes, uma hard skill vai ser aquilo que a empresa precisa, mas os teus soft skills, o teu comportamento não são bons, então não adianta, sabe? Eu diria que o que me ajudou muito foi, até Dani falou, né, comprometimento. É responsabilidade, tu ganhou uma tarefa, tu tem uma atribuição, aquilo lá é teu e tu tem que fazer dar certo, sabe? Tipo, tu se comprometer a fazer dar certo. Que para mim acho que é o valor principal, assim, que me ajudou. Resiliência é muito importante, porque as coisas, né, nunca são perfeitas, sempre vai ter algum problema. Querendo ou não, saber conciliar coisas que acontecem mesmo fora do trabalho, coisas na vida pessoal que tu precisa digerir. E também entra aí a inteligência emocional. Assim, não vou dizer que eu sou, nossa, o expert da inteligência emocional, mas por mais que tu seja só uma pessoa, né, a gente tenta separar pessoal e profissional, mas eventualmente, né, tu acaba trazendo um pouquinho de um para o outro, né? É impossível tu não consegue se separar em duas pessoas, né? Tu é só uma, então eventualmente as coisas se misturam. E é importante tu saber trabalhar isso, sabe? Ter essa inteligência emocional. Eu acho que proatividade é essencial, por, sei lá, motivos óbvios, né? E a questão de aprendizado contínuo, assim, ter esse interesse, essa curiosidade. Curiosidade, acho que também é um outro fator muito importante e muito valorizado dentro do mercado de trabalho. E, bom, de hard skills, cara, te falar que eu não. Quando eu me formei, eu não tinha uma hard skill, assim, algo que eu fosse, manjasse muito, assim, tipo. Eu não sabia programar Excel, eu tinha feito um curso, mas, tipo, como eu não pratiquei muito, eu não era um expert em Excel,
mas tinha um conhecimento intermediário. Mas, enfim, eu tinha o inglês, não sei se inglês conta com uma hard skill ou soft skill, mas o inglês foi, é um grande diferencial. Mas, assim, o que eu diria que é importante, para mim, eu não tinha muita hard skill, mas o que eu diria que hoje é muito importante é ter esse conhecimento de ferramentas, né? Excel, pacote Office, de maneira geral, programação também. Se tu tiver algum outro conhecimento, pô, de ferramentas de gestão também, eu acho que é bastante válido, dependendo para onde tu for. E é isso, assim. Daí tem, claro, algumas outras hard skills que tu pode desenvolver, mas aí também depende muito tem coisas que são mais específicas, mas no geral eu diria assim, programação, Excel, pacote Office, alguma coisa de gestão também, acho que é muito, muito útil no sentido de hard skills, né? Bom, hard skill tu vai aprender, cara. Acho que não tem que se preocupar com isso. Cara, Excel eu sabia um soma C no final. Só que eu cheguei no meu primeiro emprego, precisava de Excel, mas eu tinha um perfil mais analítico. Cara, aprendi tudo no Google ali e tal, fechou. Cara, não se preocupa com hard skill. A hard skill é o diploma, entendeu? Inglês, claro, é assim, eu tenho que dizer que você precisa de inglês. E o inglês você não vai aprender no trabalho, você precisa ter antes. Agora, de soft skill, cara, daí tem bastante. Acho que a primeira, eu acho que assim, a questão do comprometimento, da resiliência, essas coisas, assim, ó, cara, se você não tiver, é porque talvez você não esteja no emprego certo. Porque é um negócio que acaba vindo naturalmente se você curte o que você está fazendo. Senão, putz, cara, não vai, às vezes não vai rolar, às vezes você só não quer fazer aquilo e deu. E aí tu vai embora da empresa e a empresa vai contratar outra pessoa e tu vai para outra empresa. Mas assim, de soft skills, eu acho que algumas soft skills podem proteger a sua sanidade, assim, por exemplo, você ser uma pessoa crítica, de você poder e dar a sua opinião no trabalho que você vai fazer, e falar com o seu chefe, assim, ó, cara, isso aqui eu não concordo, isso aqui tá errado, porque, assim, ó, às vezes, se você não falar, às vezes o que vai acontecer é que você vai ter que trabalhar dobrado, o resultado vai ser a metade, e teu chefe vai ficar puto e você vai ficar puto. Então, acho que ser uma pessoa crítica no trabalho que você está fazendo é essencial, assim, porque evita muito estresse. E junto com isso é você conseguir se impor, assim, cara, esse negócio de obedecer calado o que o chefe está dizendo, se tu fizer isso, tu vai ganhar o mesmo salário de júnior para sempre, e tu vai viver... pistola, assim, vai chegar em casa sempre estressado e vai trabalhar em dobro. Então, é um negócio que eu aprendi bastante com o meu segundo chefe lá na Whirlpool, porque o meu primeiro chefe eu achava muito que era ficar meio caladinho, assim, sabe? E aí eu chegava sempre estressado em casa, e aí meu segundo chefe lá na Whirlpool, ele era mais gente fina comigo, assim, mas eu via como ele tratava a chefe dele, meio que no grito e no xingamento, e, cara, nunca fui demitido, assim, assim, ó. Só que, é claro, tem ambientes que o pessoal se xinga mais, tem ambientes que o pessoal se xinga menos, mas você conseguir se impor, dizer que isso aqui tá errado, você tem que fazer isso, porque vai melhorar tudo, sabe? Ou tu vai receber um não só, mas tu não vai ser demitido por causa disso. E se tu for, provavelmente era melhor você sair de lá mesmo. Eu acho que, cara... acaba sendo isso, porque essas coisas acabam deixando o trabalho muito mais fácil, porque quando você consegue dar sua opinião também no trabalho, você acaba se comprometendo com isso, porque daí você foi lá e falou, ó, tem que fazer desse jeito, daí o teu chefe disse, tá, então faz aí. Aí é o teu que tá na reta, então você automaticamente tem comprometimento. Então, acho que são coisas que você... Cara, soft skill é o que mais você tem que aprender, assim, e você vai acabar aprendendo com estágio, vai aprendendo no capítulo, vai aprendendo na pesquisa, vai aprendendo na extensão. Então, e assim, cara, eu já tive aí do outro lado, escutando várias vezes o pessoal falando, ai, soft skill, não sei o que lá, putz, que saco, ai, que papo de coach, não sei o que lá. Cara, uma hora você vai ver que você precisa, não adianta. Não tem outra... A hard skill tu aprende, a soft skill você precisa ter, só que é um pouco na base do sofrimento da terapia.
Eu gostei que tu falou da questão crítica, assim, acho que visão crítica é um soft skill, esqueci de comentar, que é super importante, assim, porque é sempre bem-vindo a tal da crítica construtiva, tipo, porque é só assim que tu vê oportunidades de melhoria, então acho que é super importante mesmo. E, bom, outras coisas que dava para falar, que eu acabei esquecendo provavelmente, tem bastante, mas... sempre. E é bem isso, cara, parece que é papo batido, assim, desde o primeiro workshop eu ouvia todos falando de soft skills, mas, cara, de fato, é essencial. Quando tu chega no mercado de trabalho, tu vê que é isso mesmo. E uma coisa que eu acho importante de comentar é que, cara, soft skill tu só aprende na vivência, é experiência, cara. Por isso que a gente fala tanto aqui de fazer outras coisas dentro da faculdade, porque... Cara, tu não vai fazer um curso, não vai ter uma disciplina de proatividade ou de visão crítica. Isso não existe, tipo, tu vai desenvolver isso na prática. Então, cara, se bota a fazer outras coisas, vivências, experiências aí, que só assim para tu desenvolver soft skills. A próxima pergunta é do Iaia, eu acho que é assim que se fala, e ele perguntou: vocês consideram que vale a pena fazer essa tal engenharia e essa formação corresponde com a nossa expectativa? Eu acho que ele está se referindo à engenharia de petróleo. Eu acho que também porque eu falei ali que a tal de engenharia de petróleo, né, que minha mãe tinha se referido antes, porque ela não sabia nem que existia quando eu comentei aqui o que eu queria fazer. Aí vale a pena sim. É muito gratificante você ver as coisas acontecendo, né? Mas a caminhada é bem difícil, é sofrida, assim, né? É cansativa muitas vezes também. Você vai ali, você tá ralando todo dia, é prova, muitas vezes semanas sem dormir direito, trabalhos e tudo mais. E você fica aí, será que isso vai ser recompensado? Será que isso não, né, as coisas vão acontecer como realmente eu espero que aconteça? Mas é como o Rogério comentou antes, a terapia ajuda muito, pensamento positivo ajuda muito. Sei que não é fácil você, ah, não, vou ser positivo o tempo inteiro. Não tem como, tem momentos ruins, tem, né, Na coisa. segunda-feira não, só na sexta. Tem N fatores aí que a gente vai aprendendo a lidar. E assim, a minha formação está correspondendo sim com as expectativas, só que eu acho que, assim, da minha parte, eu tenho muito ainda que aprender, muito mesmo. Até, assim, é uma matéria assim, você sabe que você já viu aquilo, você sabe que em algum momento você estudou aquilo, mas você não lembra na íntegra tudo aquilo lá. Eu, pelo menos, minha memória não tenho memória fotográfica e nem nada, e, né, não sou um ponto fora da curva também, não. É tudo bem estudado e assim, debruçado em livros. Mas é assim, o que eu estou vivendo até agora para mim está sendo muito gratificante. Estou gostando. Ah, eu digo que vale a pena sim, com certeza. Eu só digo assim, não vale a pena tu fazer engenharia se tu não se tu levar a faculdade nas coxas, assim, tipo, acho que não faça engenharia de petróleo ou qualquer outra, na verdade qualquer curso, assim, cara, tu tem que fazer levar a sério, assim, sabe? Senão não vai adiantar, né? A gente tá falando que tu tem que fazer coisa a mais, só o diploma não te garante nada. Então, pô, tu vai ver talvez uma pessoa que só conseguiu o diploma ali e agora não tá empregada ou não tá satisfeita, mas, tipo, só fez o básico e daí, tipo, né, culpa a engenharia. Tipo, pode ser meio duro falar assim, mas acho que é mais ou menos assim que funciona. Então, acho que vale a pena sim, se tu fazer da maneira certa. E assim, eu vejo que, cara, engenharia de petróleo é um curso fantástico, eu adoro a área. Tô muito feliz por. Claro, eu não tô atuando na indústria de fato, mas estou usando demais tudo que eu vi na faculdade, então é muito bacana.
E é uma área que tem muita oportunidade, muito chão ainda pela frente. O único maior problema que eu vejo do nosso curso especificamente é a questão geográfica, né? A gente está deslocado do polo, né, da produção de petróleo. Acho que esse é o maior, esse que é, mais, é o que mais pesa, porque com certeza tem oportunidade na área, tem, assim, o nosso curso é muito bom, sério, muito bom, eu não tenho nada que reclamar do curso. Claro que eu peguei ali também o começo do curso, então, tipo, não tinha uma estrutura fantástica e tudo mais, mas são coisas que acho que tem que ter a noção de que, pô, a gente está numa universidade pública, o negócio público é um pouquinho mais demorado, mas eu vejo que eu tive, assim, o melhor que a universidade podia oferecer com o que tinha, tipo, não tenho nada a reclamar. Então, vale muito a pena, com certeza, como eu falei, só o único problema mesmo do nosso curso especificamente é a nossa localização geográfica, que eu acho que é o que mais dificulta. Mas, no geral, é fantástico, assim. Só eu acrescentando um pouquinho o que o João falou, acho que no início eu realmente tinha esse problema da localização, que agora eu já não vejo mais como um problema, até eu vejo que a universidade ela está até incentivando bastante os alunos a conseguirem, estão fazendo o máximo possível para a gente poder fazer o estágio sem preocupação e estar ali, né, com trabalhos e tudo mais. Eles estão facilitando muito para a gente fazer esse estágio à distância. Mas realmente no início teve até aquele problema de endereço de para você colocar no currículo. Se você não colocasse no currículo o endereço do Rio de Janeiro, você já era desclassificado ali. Hoje em dia eu acho que a UDESC ela vem sendo reconhecida assim no mercado, sabendo que a gente tem essa disponibilidade. Eu acho que a UFPEL também, né, tem bastante gente aqui que está vindo de Pelotas, que tem essa disponibilidade, e as universidades elas estão incentivando justamente por essa localização mesmo. A pergunta é, cara, no meu caso, sim. No seu caso, talvez não. Você meio que vai ter que fazer para descobrir, sabe? Eu tenho um cara que eu conheço que ele fez engenharia mecânica, foi trabalhar na WEG, cara. E o cara que faz engenharia mecânica e trabalha na WEG, cara, é bom, sabe? Ou ele teve uma chance muito boa, assim. E aí ele desistiu. Porque, cara, não era dele, pressão no trabalho, trabalhar demais. E ele não estava curtindo muito o trabalho, foi fazer ciência da computação. E agora ele está num emprego melhor, que ele gosta, que é mais você fazer as coisas com calma, não ter que ficar entregando tudo o tempo inteiro, mas fazer bem feito. Não estou dizendo que as pessoas que entregam tudo na correria fazem as coisas mal feitas, mas é que cada tipo de empresa e tipo de negócio tem um prazo diferente para as coisas. E às vezes o cara não é tão rápido, às vezes o cara é mais devagarzão mesmo, daí você trabalha num lugar que é mais devagar. Então, assim, ó, e às vezes a maior parte dos trabalhos de engenharia é meio pegado mesmo, cara. Não é. Não tem muito arrego, não. É pouco, assim, às vezes é mais área de pesquisa, área de sei lá, mestrado, doutorado para ir dar aula. Se for para engenharia, para ir para essas vagas e for uma pessoa mais tranquila, assim, beleza e tal, mas o resto é meio pegado. Então. Sabendo disso, aí você tem que ver se você quer ver se vale a pena ou não, porque aí tu vai ter que fazer ainda para ver se vale a pena. A formação corresponde com a minha expectativa, cara. Depois que eu me encontrei um pouco dentro da faculdade, vi as coisas que eu gostava de fazer e tô no emprego que eu tô agora, mesmo dentro da engenharia, assim, ainda tem uma gama bastante grande de coisas que você consegue se identificar, sabe? Não precisa ser sempre o cara da notinha, do reservatório, de resolver a integral do caramba. Não, eu também não precisa ser sempre o cara do gogó, assim. Tem emprego para todo mundo, então acaba valendo a pena, sabe? Mas às vezes não vale, não vale mesmo, assim, e isso você vai descobrir fazendo. Bem colocado, acho que depende muito da pessoa, né? Tipo, acho que falando pela gente, valeu, né? Mas Sim. varia muito. E o problema é que tem que fazer para descobrir, né? A Dani fez administração pública e não era dela, foi fazer outro curso. E, pô, demorou, mas agora ela tá aí, ó. Tá bem.
Pelo menos eu acho que sim, ela tá sorrindo aí. Tô fazendo o que eu gosto agora. Mas é, foi meio... exatamente, às vezes é só metendo a cara e fazendo para descobrir o que realmente a gente quer. E também não pode ter medo, né? Não pode ter medo de enfrentar N situações aí. Agora vamos para a nossa última pergunta, da Janaíne. A pergunta dela é a seguinte: vocês acham que a UDESC, especialmente o nosso curso de engenharia de petróleo, tem se tornado mais conhecido? Foi um fator importante na hora de encontrar o estágio? Olha, quando eu consegui o estágio na NP, tinha apenas uma pessoa da UDESC lá, que era a Yara. A Yara que foi a que abriu as portas assim, para o pessoal da UDESC entrar. E o que facilitou a minha entrada foi até o fato da UDESC disponibilizar a gente para fazer somente o estágio. A gente ter essa opção de fazer as disciplinas à distância e voltar para a universidade só para fazer a prova. E com certeza isso, esse mesmo fator, facilitou para a Bruna Parisotto entrar, para a Raíssa entrar. E, se eu não me engano, tem mais gente lá, acho que a Gabriela também está na NP, tem... Ah, se eu esqueci alguém aqui, mas eu sei que volta e meia tem gente da UDESC entrando. E sim, esse fator de disponibilidade para a gente estagiar, para quem quer vir para o Rio de Janeiro, é muito importante. E o fato... Isso tornou a universidade conhecida e assim são as pessoas que estão aqui também, que daí por fim acaba. A Jaine está na Ineva, eu estou aqui na Petromais, tem as meninas que estão na NP, então você acaba criando um contato de pessoas que estão em N empresas, que são da UDESC, e é muito bom ter pessoas da mesma universidade aqui, porque a gente se ajuda de qualquer forma, né? Se ajuda divulgando vagas, questão de endereço, precisa do endereço, precisa, tem onde ficar temporariamente, né? Se vem para cá para fazer uma entrevista, alguma coisa assim, tipo, contem com a gente está aqui, a gente está para ajudar, a gente também precisou de ajuda quando a gente veio para cá, então eu acho que é isso aí. Legal, eu acho que sim, o nosso curso está sendo mais reconhecido. E é muito legal, cara, é muito bonito ver a evolução do nosso curso, do CESP como um todo, né? Eu lembro quando a gente entrou, cara, era tipo, mano, não existia praticamente, e agora, tu vê as coisas acontecendo, né? Eu lembro que, eu saí do intercâmbio, quando eu voltei, pô, já tinha um monte de coisa nova na faculdade, pô, laboratório do Chico lá, cheio de coisa, de máquina... a galera fazendo acontecer, as entidades evoluindo bastante, tipo, o workshop foi evoluindo, as entidades, tudo, né? Então é muito bacana ver isso. Então eu acho que era uma dificuldade que a gente tinha no começo, por ser um curso novo, e é natural, né? E claro, é muito legal porque agora o pessoal que já está agora já tem, digamos assim, os pioneiros, né? A galera que já foi para o Rio, já meteu a cara lá, já conseguiu o estágio, está trabalhando. Por exemplo, pô, mesmo ali na CERT, a Cindy, que foi a pioneira. A Cindy foi pioneira do curso todo, na verdade, né? E, tipo, pô, ali na CERT, ela que abriu as portas para o pessoal do UDESC. Lá tem o Gabriel Pinhatti também, que era do capítulo, está lá na CERT também. Cindy, então, até lá na Underwater, que ela conhecia o Adam lá. Ela ela que trouxe ele, né? Uhum. Então, sim, tá, nosso curso tá se tornando mais conhecido e, assim, ó, não tem como não ser importante isso na hora de conseguir um estágio ou emprego, qualquer coisa do tipo, assim. Então, como eu falei, é muito, muito legal ver isso e não tenha dúvidas que já está melhor do que já foi e vai ficar melhor ainda. Eu também acho, né? Também, as pessoas que eu conheço que conseguiram estágio por último foi muito do curso ser conhecido e de pessoas que já foram antes estarem dando a mão e puxando as outras pessoas para subir. Cara, a Jaine, por exemplo, o estágio que ela está agora, ela conseguiu lá porque o Gustavo tinha ido bem numa entrevista, mas aí ele meio que largou daquele estágio. Aí pediram para ele
um cara que fez entrevista qualquer indicar. Daí ele indicou a Jaine, alguém aleatório simplesmente ligou para ela, ela fez entrevista e entrou. Então, ela teve indicação de um cara que fez entrevista, nem trabalhava lá. Então, eu acho que a universidade, ela está mais conhecida porque tem pessoas legais lá, trabalhando lá, que são pessoas comprometidas e, tipo, se o cara indicar, eles vão levar a palavra deles a sério. A universidade também deu uma abertura maior, né? Essas flexibilizações de matérias, só que aí também tem o contraponto que é o seguinte, ó, ficou mais fácil para vocês, ficou mais fácil para você, mas também ficou mais fácil para o teu colega de turma, e ficou mais fácil para o pessoal de Pelotas também. Então, não é por causa disso que a tua vida vai ser fácil, assim, é um pequeno alerta, assim, porque às vezes, quando eu via muito otimismo, assim, nessas mesas redondas e palestra e tal, assim, a gente fica um pouco enquentado, chega no final da faculdade, às vezes não é tão fácil, então ficou mais fácil, só que ficou mais fácil para todo mundo, então vai ter que se virar de qualquer jeito. Bom, essa foi nossa última rodada, a gente passou um pouquinho do ponto, mas acredito que foi um bate-papo bem gostoso, a gente conseguiu conversar sobre a nossa instituição, sobre a nossa universidade e foi muito, muito gostoso. Eu queria agradecer vocês, dizer meu muito obrigado por ter aceito o convite, pelo esse incrível bate-papo. E agora a gente vai fazer eu vou passar o vídeo aqui do quinto workshop e logo a gente vai dar início à nossa cerimônia de encerramento. Created in 2016 in the city of Balneário Camboriú, the SPE UDESC Student Chapter é the Centro de Educação Superior da Foz do Itajaí. At the Santa Catarina State University, the SPE UDESC Petroleum Workshop features a week of lectures, mind courses, and webinar, with the purpose of preparing young engineers for the job market and connecting the industry with the university. In addition, it presents market trends, new products, lines of research, and the development of technology. The four editions add up to more than 42 guests, 98 organizers, 668 participants, and about 39 sponsors and supporters. Idealized to provide experiences and learning for life, in 2021, the event revamped itself in its fifth edition to once again boost the professional careers of its participants and propagate positive impacts for society. In a totally online and free format, from our home to yours, allow the complete live broadcast of the event through SPE UDESC's website. In this edition, the event will have the presence of renowned national and international professionals from the oil and gas industry, as well as the support and sponsorship of companies from the energy sector. During the event, courses and giveaway will be raffled off, and at the end of the workshop, a general certificate of the event and a certificate of each mine course will be provided. In order to improve technical knowledge, the program has mining courses that allow greater interaction and learning. Lectures that bring relevant content to the current context, and webinars, a relaxed conversation with the purpose to clarify all questions about the energy sector with different points of view of industry professionals. The 5 Petroleum Workshop SPE UDESC gains preeminence among students and professionals from the oil and gas sectors, who seek to be inserted in an environment of knowledge exchange, innovation, and technology. With current and relevant themes, the event covers the entire oil and gas production chain, including downstream, midstream, and upstream. It also brings contents that include renewable energy, with an overview of the energy transition, the new gas market and the challenges of onshore, international regulation, safety and well control, entrepreneurship, career management, and the expectation for the professionals of the future.
get ready for a complete immersion in the energy sector during 1 week from June 7th to 11th. Energy transforms, moves, and drives the world. Welcome to the 5S PEU Desk Petroleum Workshop. É, eu quero agradecer primeiramente aos convidados desse webinar. Foi muito bom eles estarem aqui conosco. Eu tenho certeza que todo mundo ficou muito honrado com a presença deles. Também quero estender meus agradecimentos aos patrocinadores premium da Repsol Sinopec Brasil, a Baker Hughes, a nossa apoiadora E3S, ao Desk e seu corpo docente pelo apoio, e aos inscritos e a todos os envolvidos que não mediram esforço para que este evento acontecesse. Agora daremos início à nossa cerimônia de encerramento do 5º workshop de petróleo. Espero que todos tenham aproveitado ao máximo o evento, cada palestra, cada mini curso, a mesa redonda. Eu gostaria agora de chamar os integrantes da diretoria do capítulo estudantil SPEL Desk da gestão de 2020-21. A nossa presidente, a Francine Binaroski Coelho. Boa noite, Fran. Boa noite a todos. A nossa vice-presidente, Tainara. A nossa tesoureira, Rafaela Queiroz. Boa noite. E eu que sou a secretária do capítulo, né? Agora eu dou espaço para cada uma falar, dar um discurso breve sobre, em nome da diretoria, né? Eu peço que a Francine comece com um discurso. Bom, boa noite a todos. Confesso para vocês que eu estou emocionada hoje em ter participado da realização do 5º workshop de Petróleo SPEL Desk. Vou dizer assim também que foram dias de dedicação total para chegar até aqui. Adaptações foram necessárias para não deixarmos que esse evento não ocorresse. E como todos sabem, essa foi a primeira vez em que o evento foi realizado de forma totalmente online. Como toda primeira vez, ocorreram pequenos imprevistos ao longo da realização do evento. Mas contamos com o esforço de toda a equipe organizadora para que eles fossem minimizados e pudéssemos entregar um evento de qualidade a todos. Se tem algo que podemos dizer para vocês com toda certeza, é que a tecnologia revoluciona. Ela é uma aliada, mas você pode se preparar, pensar em tudo. Sempre vai acontecer algo que você nunca imaginou. No entanto, sem ela não estaríamos aqui, né? Pudemos acompanhar nesses 5 dias de evento palestras com renomados profissionais no mercado de óleo e gás, as novas tendências da indústria e os principais desafios. Tivemos minicursos para nosso enriquecimento acadêmico e melhor preparação para entrar no mercado de trabalho. Um webinar que acabou de ser encerrado, né, com os nossos ex-colegas, engenheiros de petróleo formados pela UDESC, onde conhecemos a trajetória e a carreira profissional deles. O sentimento de dever cumprido e realização foi algo que envolveu todos nós. Sentimos o poder que um trabalho em equipe pode ter, o quanto podemos surpreender nós mesmos. Nessa edição, todas as fronteiras foram quebradas. Tivemos presença da Alemanha, Argentina, Noruega, Miami, Texas, Angola, Colômbia, Índia, Equador, Suíça e Houston. Tivemos um momento muito especial no minicurso de hoje, à tarde, sobre gestão de carreiras com a Beatriz Santos. Hoje tivemos a oportunidade de realizar uma consultoria ao vivo, diretamente com o participante da Angola, o Carlos Vaz. Acho que ele está aí com a gente, inclusive, no chat. Sentimos tanta gratidão por participar do capítulo e poder transformar a vida de pessoas, permitir que elas aprendam, conheçam coisas novas e, principalmente, tenham sonhos novos. Acreditem no seu potencial. Se eu posso dizer algo para vocês, sejam a mudança que vocês querem ver. Façam a diferença por onde vocês passarem, porque pode parecer muito pouco, mas se você conseguir impactar a vida de uma única pessoa, você já terá feito algo valioso na sua vida. E hoje, nós impactamos mais de 366 pessoas nessa 5ª edição do Workshop de Petróleo.
Sem dúvidas, estamos muito orgulhosos e felizes em poder proporcionar para todos a oportunidade de aperfeiçoar o seu conhecimento técnico, interpessoal e conhecer pessoas. Fazer networking. Eu sempre penso que sozinho você pode chegar mais rápido, mas com um grupo você vai chegar mais longe, com certeza. E todas as conquistas desse evento, sem dúvidas, são fruto de muito trabalho e dedicação de toda uma equipe. Noites intermináveis sem dormir e muita expectativa para compor nosso time de convidados. Posso dizer que a nossa diretoria executiva totalmente feminina pensou em cada detalhe. Mulheres criativas, corajosas, sonhadoras e principalmente determinadas. Meninas, hoje sou uma pessoa melhor porque convivi com vocês. E os aprendizados que tive aqui, tenho certeza que nunca vou esquecer. Ter vocês ao meu lado durante a realização desse evento fez tudo ser melhor. Muito obrigada. A todos os hóspedes, a minha gratidão. Sem vocês, não existiria o capítulo. Obrigada por tudo. Agradecer também à Universidade do Estado de Santa Catarina, à UDESC, o nosso time de palestrantes, às empresas que nos patrocinaram e que nos apoiaram. Agradecer a todos os convidados que participaram da nossa cerimônia de abertura e também a todos que puderam contribuir para a nossa causa social, apoiando a Associação Amor para Down. Muito obrigada. Todo o evento foi preparado para vocês. Obrigada a cada um que se inscreveu, a cada participante. E espero que venha a próxima edição, porque essa a gente já está com saudade. Muito obrigada e boa noite. Obrigada pelo discurso, Francine. Agora eu estendo a palavra à Tainara, vice-presidente. Boa noite a todos. Lindas palavras, Fran. Estou até emocionada. E eu queria agradecer a todos que participaram do evento, pois ele foi feito com muito, muito carinho pela gente. Foi tudo muito planejado, muito pensado. Eu espero que todos tenham aproveitado ao máximo, tenham adquirido muito conhecimento, tenham aproveitado, assim, ao todo. Tudo que vocês puderem ter tirado do evento, eu espero que vocês tenham tirado. É, e eu só consigo sentir gratidão por ter ajudado a conseguir, ajudado a realizar esse evento, a conseguir planejar tudo. E eu queria muito agradecer as meninas que sempre estiveram comigo, a Fran, a Ana e a Rafinha, porque são pessoas, mulheres incríveis, e a gente conseguiu fazer esse evento sair do papel. E é isso, gente. No mais, muito obrigada. Senão daqui a pouco a gente começa a chorar aqui e não vai dar muito certo. Muito obrigada, Thay, pelo discurso. Agora eu concedo a palavra à Rafaela, a tesoureira. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Eu queria agradecer todo mundo que comentou aqui, ou no Instagram, ou no LinkedIn, todo mundo que compartilhou, todo mundo que participou, todo mundo que assistiu uma palestra. Eu acredito, eu termino aqui o meu discurso com um sentimento de dever cumprido. Acredito também que a gente garantiu a excelência e organização de um evento SPE, o UDESC. Acredito que a gente também quebrou barreiras dessa vez. Tanto por ser formato online, também por alcançar pessoas de outros lugares e de outras maneiras também. Eu também queria estender, né, meus agradecimentos às minhas colegas de diretoria. Cada uma é tão diferente e dá tão certo juntas. É assim, a gente nunca, nunca, em esse mais de um ano e pouco, juntas, a gente nunca teve um desentendimento, a gente nunca conseguiu não solucionar alguma coisa, entrar em consenso. O time que a Fran juntou, né, que tudo começou com a ideia da Fran, assim, parece que foi escolhido a dedo, como tudo que ela faz é perfeito. Deixo aqui a minha admiração pelas três. Conheci a Ana, acho que a Ana foi um presente, né, do capítulo, e uma curiosidade é que a gente nunca se encontrou presencialmente, as quatro, nunca. Nesse ano estou em gestão e no final deu tudo certo. Eu também queria agradecer a todos os professores, né, que deram apoio, a todos os palestrantes, a todos os e-mails respondidos, mesmo quando era porque não podia aceitar. Organizar um evento desse, eu não imaginava que era assim. Mas, assim, é um sentimento de orgulho que eu tenho por ter feito diferença, mesmo que esteja sido na vida de um participante. Mas isso valeu tudo a pena. Hoje, nós quatro estávamos conversando
que o quanto tudo isso valeu a pena, quantas noites não dormidas, quantas privações de sono ou de alguma coisa que a gente teve que deixar de fazer para estar aqui, quantas reuniões a gente fez. Cada post que vocês liam era revisado por todo mundo quando podia. Cada comentário é respondido, tudo, tudo que vocês fazem é conversado entre a gente. Então é muito trabalho, é muito esforço, e agora o sentimento de dever cumprido, e que venha o sexto workshop de petróleo da SPL Desk. Obrigada. Obrigada, Rafa, pelas palavras. Eu acho que a gente está um pouco emocionada, porque é o final, né, do workshop, mas também é a nossa despedida no, como diretoras do capítulo. Eu fico muito emocionada também de ter feito parte dessa história, de ter deixado nossa marca aqui, né, de um formato um pouco diferente, né, de como foi as outras diretorias, mas eu acredito que a gente fez diferença, sim. Agora, nesse momento, nós faremos alguns agradecimentos, a começar pela UDESC e ao Núcleo UIN também, por estar do nosso lado na realização deste evento, aos patrocinadores, a Repsol Sinopec Brasil e a Baker Hughes, e a apoiadora E3S, que viabilizaram essa conquista, a todos os palestrantes que se fizeram presentes e dividiram um pouco do seu conhecimento e experiência, aos professores que participaram e apoiaram essa semana acadêmica, demonstrando a importância destes para a vida profissional dos alunos. Destacamos aqui a ajuda e apoio dos professores Dr. Luiz Adolfo Regli Jr., que é o sponsor do capítulo, e o Dr. Luiz Lamas, pela ajuda e apoio ao evento. A cada inscrito que participaram e contribuíram para o sucesso deste evento, a presença de vocês foi fundamental e essencial para o acontecimento do workshop. Aos officers do capítulo, que ajudaram e dedicaram o seu tempo para a realização deste evento, meu muito obrigada. A ajuda de vocês é fundamental para nós. O trabalho em equipe e o comprometimento que cada um teve com esta entidade com certeza será lembrada e é um diferencial em seus currículos. Aqui vai o nosso agradecimento às comissões que ajudaram na organização do evento. A Comissão de Relações Públicas, que tem como a coordenadora a Laiane Araújo Andrade, e a officer Maria Laura Gualberto de Andrade Silva, a Comissão de Marketing, que tem como coordenadora a Ana Luísa Correia Neves, e aos officers Mona Lisa Viganó, Yasmin Sol Silvério, e Andressa Nixar, a Comissão de Recursos, que tem como coordenadora Janaíne Martins Xavier, e aos officers Bruno Basso e Carlos Levi Pedrosa, e a todos os officers que moderaram as palestras e minicursos, Nárgia, Andressa, Helena, Azucena, Maria Laura, Bruno Basso, Laiane, João Lopes, Carlos Levi, meus parabéns, e a todos os officers do capítulo estudantil também, meu muito obrigado. Sabemos que para trabalhar em equipe, nem sempre é fácil, mas quando todos se unem em prol de um mesmo trabalho, um mesmo objetivo, os resultados são sempre positivos. Não há dúvida de que a dedicação e o trabalho de cada um de vocês fizeram total diferença para o êxito desse evento. Esperamos que todos tenham crescido pessoal e profissionalmente, despertando novas habilidades e competências. Parabéns a todos vocês. Agora passaremos o vídeo sobre o que foi o nosso evento durante esses 5 dias.
Muito obrigada a todos pela presença no quinto workshop de petróleo. Queria aqui dar a última aviso ali de quem quiser fazer a doação, ainda dá tempo, pode doar. A Associação Amor Pradal ainda está querendo receber doação, então quem quiser doar, pode doar. Um ótimo final de semana a todos vocês. Aguardamos todos os participantes para o sexto workshop de SPL Desk em 2022. Muito obrigado pela presença. E agora eu convido a Francine, a presidente do capítulo estudantil, para encerrar o evento. Em nome da diretoria executiva, eu declaro encerrado o quinto workshop de petróleo SPL Desk.